Nossa escola caçula tem 18 anos de tradição. Trabalhamos com as categorias A, B, D e E. E mais, temos carros adaptados para alunos PCD. Veículos com adaptação de embreagem e com transmissão automática. E ainda mais, curso 100% online. Tá esperando o quê? Faça já a sua matrícula. Autoescola Caçula, conquistando sua liberdade. Cheiro de alho nas mãos? Nunca mais. Pensando em você, a Tainá Alimentos lançou o creme de alho de palma Tainá. O tempero 2 em 1 substitui completamente o alho e óleo de suas receitas. Acompanhe minhas dicas. Paulinho. Eita, Paulo Pereira. Suspende o som. Suspende o som. Quando demora é mais gostoso. É como o amor. Se você faz amor com uma mulher que você ama e é muito rápido, é que nem a Regininha disse, ela não vai ter, na verdade, o êxtase necessário, não é? Não vai viver aquele momento orgástico. Vai fingir só que gostou. Então por isso que demorou, negado, um pouquinho que é mais gostoso. Eu tava conversando com o Paulo, né? Ali tentando com alguma habilidade de conversa, porque ele desliza muito, muita experiência, a gente tem que conversar, né? Entender algumas coisas. Mas que bom. Estamos chegando. Coisa boa. Bom dia, boa tarde, boa noite pra você que tá em casa, já assistindo a gente pelo canal do Lobão. Também os cortes na TV Grande Rede. E você que tá ouvindo a gente pelo stream do Spotify, pelo Deezer e pela maior rede de rádios popular do Brasil, que é a rede PopSat de rádios. São 359 rádios no Brasil hoje, meu irmão. Rádio Antena, não é rádio, não, rádio Antena. Só no Ceará tem quase 50, espalhada tudo que é lugar aí, meu irmão. Maranhão, Piauí, São Paulo agora, chegando pela Super Rádio Imprensa 102.5. A gente começa dia 25 agora também, né? Vai ser bom de verdade. Eita, o episódio de hoje é um episódio de humor, mas de muita inteligência também. Porque, assim, os humoristas
do meu tempo, não estou aqui desfazendo de forma alguma, depreciando nada de hoje, mas os humoristas do tempo do Paulo e do tempo, assim, do meu tempo, que eu já estou velho, com 50 anos, eram humoristas intelectuais. Você sabia disso? É. Você não, você ria e ao mesmo tempo você refletia sobre o que eles nos ofertavam com humor. Era um humor que despertava na gente, no público, muitas reflexões sobre a vida, sobre o social, sobre a vida como ela é, né? Como entender essas transições do humor. Não era um humor que era assim, o humor cearense é um humor gaiato, né? Mas sempre foi um humor que nos trouxe reflexão também, né? Não sei se foi Nelson Rodrigues que disse que a vida tem que ser... Ah, a vida como ela é, acho que sim, né? A vida como ela é. E o retrato do humor do Ceará tem muito disso. A vida como ela é. O dia a dia, o nosso cotidiano, né? As coisas de casa, as coisas da vizinhança, né? Essa essência tão pueril que não pode ser perdida, né? Mas que hoje, assim, sem criticar ninguém também, mas eu aqui vou pender um pouco, me inclinar um pouco para o que eu gostava de rir, né? Porque o humor que faz a gente rir, não pela piada pesada, ou pelo proibidão, né? Pela coisa forçada, mas pela ingenuidade daquilo, ou então a identidade que você tem, né? Eu estava um dia desses assistindo um show do nosso querido João Cláudio Moreno, que é piauiense, mas eu ri tanto, porque aquelas falas sobre vereadores acontece mesmo. Só o que se vê em enterro, não é? E o humor do Ceará tem muito isso, né? Um abraço a todos os grandes humoristas do Brasil, porque nós temos hoje aqui uma legenda, né? E eu tô abrindo aqui uma temporada também de episódios com humoristas, não só do Ceará, mas do Brasil todo, que eu vou convidar. E eu tinha que abrir com chave de ouro com esse que é um dos maiores humoristas do nosso país, né? Reconhecido internacionalmente. Para mim é uma honra receber o Paulo Diógenes aqui. E já eu vou abrir o microfone para ele. Mas negadão, hoje é dia da gente rir. Aí estão perguntando, será que ele vai contar uma piada? Ah, em cada palavra do Paulo tem um tom de seriedade, mas tem um contorno de alegria, que você termina rindo, né? Agora há pouco a gente falando aqui que o Guilherme gostava, né, de... Era o Papa Velho. Disse, ah, ele gosta de sexagenárias? Não, mulheres sexagenárias, né? É verdade. Então, vai ser bom demais, ó. Em nome de Produtos Tainá, batata, Bananas Space. Já tô profetizando a batata aqui. Bananas Space. É gostoso demais isso aqui, viu? E faz bem, viu? Pra flora intestinal. Faz bem pra tudo. Você é diabético? Ah, não pode, sim, tem muita fibra. É bom de verdade. É produto vegano. É produto Tainá. Bananinha Space. Manteiga Tainá, que essa manteiga é maravilhosa também. Aqui pra você colocar no cuscuz, no pão, na tapioca. Oh, rapaz, bom demais. Fazer um frangozinho. E o creme vegetal de alho, né? O creme de alho de palma, que é vegano também e é maravilhoso pra você assar carne, peixe, tudo que você quiser aí, viu? Aqui é presente pro Paulo levar pra Serra, lá pra casa dele. Que ele parece que ele é meio gourmet, né? E você é gourmet? Você gosta de cozinhar? Gosto. Marcelo também cozinha. Marcelo, negócio de... Será, Marcelo, tu cozinha que nem ele cozinha? Deixa eu jogar esse chiclete fora que eu tô... Na hora de me cortar aqui, eu jogo esse chiclete fora. Me esqueci, me perdão, que eu tô mascando chiclete, mas é porque pra gesticular melhor. Diz que é um exercício, né? Meu fone disse, olha, bota um chiclete que é bom mascar. Cara, tô velho. É bom, rapaz, é bom. É bom, tá bom, tá certo, né? O pessoal vai pensar que a dentadura tá frouxa, viu? Mascando, né? Pede que é assim, ó. Doutora Camila. Tá bonito, tá bonito. Você gostou dos meus dentes? Ficaram bonitos, né? Filho. Naturais. Tô vendo. Tão naturais quanto a luz do dia. Tô vendo. Ah, doutora Camila. Obrigado, doutora Camila. Ficou mais, ficou bem. Ficou bonito. Não ficou que nem aquele Daniel? Não, tem um cara que botou... um jogador que ficou puto, tirou os dentes dele, que ele não gostou. Não, parecia uns drops, né? É, não era Daniel, não. O nome dele, rapaz. David, não. Um cara assim. Eu vou lembrar o nome do cara. Adoro Água. Melhor água do Brasil. 7.24. Essa água é gostosa demais. Água boa. Um cara perguntou, mas por que diz que água é gostosa? É bom demais a água, meu irmão. Se você não toma pelo menos um litro de água por dia, você tá morrendo.
eu tomo 6 ou 7 litros de água por dia. Sim, ó, tá aqui, ó. Pra onde eu vou, tá do meu lado. Eu só adoro água direto, sem parar, né? No treino, fora do treino, né? Namorando, orando, terminando tudo. Água, meu irmão, água. Mete água nos peitos. E esse bujãozinho aqui, ó, dá adoro água pro Paulo, que ele vai, gosta de caminhar, né? Gosta de fazer um Cooper, né? Cooper é o novo. É o novo Cooper, né? Cooper é o novo mesmo. Mas fico de se exercitar, né? E tá aqui, ó, tá bom? Adoro água. Estamos também em nome de Keck Info Store. Tá chegando, vai dividir, vai espalhando pro povo que a gente tá começando o nosso programa Cast do Lobão. Keck Info Store, arroba Keck Info Store, tem acessórios para o seu computador. É, tem HD, tem cabos, tem tudo que você imaginar na Keck Info Store. Esquina do Camarão também tá com o Lobão. Vai mandar nossa janta pra cá, um camarão gostoso. Eu não como porque eu tenho alergia a camarão. Mas os meninos aí, o Paulo, vamos torar um camarãozinho gostoso já já no 3045-8029. Todo dia com a gente também. No oferecimento especial também de hot dog da Maroca, o melhor hot dog do Brasil, do Ceará, tá aqui. E o forrozeiro, quando termina o forró, vai lá pro hot dog da Maroca do meu compadre. É, meu compadre Fernando Farias, da minha comadre Maroca. Maroca tá perfeito. Salgadinhos de lá, né? E o hot dog e o churrasco, o pão de churrasco que eles inventaram e criaram é bom de verdade também. Nós estamos em nome também de Pet Shop Passaré, o melhor pet shop do Ceará, que está ali esperando você com o seu pet. Inclusive, vou levar minha nova aquisição, que é o Ragna, que é o meu Pit Monster. Né, que hoje eu fui lá ver meu pitbull, já tá no ponto. Levar o Ragnar, vamos estar com 5 meses, o bicho tá à tora de jumento, tá na hora de ir pra casa. E eu disse, bora pra casa, bebê. E eu vou levar o Ragnar pra fazer uma consulta geral, lá que tá na clínica lá 24 horas, né? Você que tem gato, cachorro, periquito, papagaio, não importa. Vai lá porque o Pet Shop Passaré tem toda uma gama de serviços especiais para o seu pet e para o seu animal, tá bom? E estamos também em nome de doutora Camila Abreu. Ela que deixa os seus dentes e o seu rosto. Ela é reabilitação oral, estética e odontologia. Tudo em um só lugar. Doutora Camila Abreu, no 997-51-9959. Ela pediu para colocar o arroba dela aí. A partir da manhã já procura e bota o arrobazinho dela, porque hoje ser um arroba diz que ninguém existe, né? Ninguém ser um arroba não. Não, Lobão, tira lá. Bota meu arroba lá embaixo. Pode deixar, doutora. Deixa com nós, viu? E a Arnaldo Oroz, que não estão mais com nós, mas pode voltar para nós, né? Eita. Já estão pedindo aqui pro Paulo fazer a performance da música do Antônio Marcos. É a do palhaço, né? É, Sonhos de um Palhaço, do Antônio Marcos. Eu vi um vídeo você fazendo isso que eu fiquei assustado com a performance. Eu já vi muita gente fazendo isso, né? Mas daqui a pouco a gente vai conversar sobre isso. Sim. Ali sim, não é só o humorista, é o ator. Né? O ator. Né? Nós estamos também no oferecimento especial de quem mais aí, meu filho? Levi Ambientações? Tem Autoescola Caçula. Meu compadre Eliardo Cabral no 3225-0092. Marcelão vai tirar dele, né? Agora. É de carro, né? Eita, vamos andar com o carrão agora. Tá vendo aí? Rapaz. O Guilhermão já tá aí todo habilitado. Guilherme disse que ia tirar agora de caminhão. Pra quê? Pra que isso? Dá pra ter, é? É bom uma ambulância pra levar as velhas. Ambulância pra levar as velhas, é verdade. Tira de ambulância. Tua mãe assistindo isso, teu pai, cara. Ai, ai, ai. Autoescola Caçula. Levi Ambientações, tá ali do ladinho. Aqui tá do meu lado, tá do lado do Paulo também. Tem ali o nome Levi Ambientações, nosso patrocinador Marcha. Tá vendo aí? Tá vendo aí, meu padinho, velho, meu Eugênio, com a Débora. Quero levar o Paulo, porque o Paulo tem uma fazenda lá no Mulungu, de quase 1.500 hectares, lá de gado, bode, cachorro. Queria cachorro lá também? Não. Mas o resto queria, galinha, tudo, capoeira, coisa boa. Lá é a Suíça brasileira também, né? É um lugar lindo. Muito lindo. Bom, viu? Falar um pouco de lá, porque as pessoas não imaginam o que. Tu sabe que vai ser o futuro prefeito de Mulungu. Não tem nem perigo. Não quer mais, não? Nunca mais na minha vida. No dia que eu entrar em política, você me amarre e me mande pro nosso lado. Eu tô ficando doido.
Porque eu tô ficando doido, viu? E é porque foi vereador, viu? É, por isso mesmo. E é filho de deputado. Por isso mesmo. Eita, coisa boa. Mas se o Brasil, se o Ceará precisar de você e Mulungu, você vai se dispor também. Não. Você é homem de coração grandioso. Vou não. Coração é pequenininho pra política. Não cabe mais ninguém não, né? Pra política não. No oferecimento especial também de quem agora pra gente terminar é da... Do nosso Misericama, o dono da audiência ao meio-dia. Na TV do Ceará hoje, meio-dia, o Misericama tá aqui, tá arrebentando o Ramon Gomes. É. Talentosíssimo, levando informação com bom humor, com irreverência e toda a performance que ele tem na tela, né? O homem que joga a notícia com alegria e, claro, que também, assim, nesses horários de programas policiais, a gente vê um banho de sangue. Só que aí, nesse banho de sangue, ele limpa tudo lá e traz a alegria, o bom humor, as dancinhas que ele tem lá. Eita, Ramon, tu tá dominando aí. Parabéns, Deus te abençoe. Vamos embora. Opa. Tem o Vandinho, tem? Calma, Vandinho. Tu quer ser o diretor do programa? Eu tô começando o programa, Vandinho. Vandinho, calma, Vandinho. Calma. Você é de 7 meses, meu filho. Você acalma, bebê. Oxi. Você acalma, pai. Vandinho é muito fã do Paulo, tá aqui. Bota o entrevistado já. Se você quiser, ele faz um monólogo. Só ele, eu fico só assistindo, porque eu tenho o maior prazer em assistir um monólogo de Paulo Diógenes, viu? Aí, inclusive, você fez um monólogo. É, é um espetáculo de humor, é um monólogo, né? O da Raimundinha, né? É, você tá uma hora no palco sozinho, é um monólogo, né? Não tem diálogo. É verdade. Apesar de que a Raimundinha, ela interage com o público, né? É, e vamos então começar o nosso episódio de hoje trazendo o Paulo Diógenes. Vai lá, meu compadre, vai, martelinho. Uma das legendas do nosso humor. Uma das legendas e um icônico comediante. Será que o humor encontrou no Paulo Diógenes um espaço para poder desabrochar? Pois é, através de Raimundinha nasce um espaço para tantos outros humoristas do Brasil. A coragem que o Paulo Diógenes teve de fazer com que no útero das suas ideias nascesse a Raimundinha fez com que essa procriação permanecesse no mercado. Paulo Diógenes é alegria por si só. É tão humano que às vezes se esquece de si mesmo. Quem conhece o Paulo sabe o tamanho do coração que ele diz que é pequeno, mas é um coração pequeno que é capaz de caber o mundo. Se todo humorista tivesse a essência que o Paulo tem, a amizade pelos colegas em um meio que às vezes estabelece um cenário de muita rivalidade, competição e de inveja, o Paulo soube nesses mais de 30 anos, quase 4 décadas, permanecer como essa legenda, como essa inspiração, não só do humor cearense, mas do humor nacional. Paulo Diógenes representa um tempo em que a alegria, ela vinha travestida de inocência, apesar de ser, muitas das vezes, uma mensagem em busca de reflexão e um chamamento à reflexão. Político, herdou do seu pai essa paixão por ajudar as pessoas, mas viu que a política não era o ideal daquilo que ele buscava. Ele entendeu que o sistema poderia até abafar suas ideias e, enfim, os seus sonhos. Os sonhos que ele tinha no palco queria transmitir através da política, mas a política não derrotou o humorista, o irreverente, o apaixonado pela alegria, Paulo Diógenes. A partir de agora, essa legenda viva do nosso humor cearense, com muito orgulho e honra, eu recebo agora no episódio que vai marcar com certeza a sua vida. Paulo Diógenes Raimundinha! Eterna Raimundinha, né? Coisa boa. Pega na minha mão, meu velho. Bom prazer grande estar aqui, viu, filho? É, a Raimundinha é a mulher que me sustentou durante 33 anos, né? Eu fui um gigolô assumido. Tá aí. Ela me sustentou, me deu tudo, sustentou meu filho, sustentou minha família, me sustentou, me deu nome e salvou minha vida também. Né? Porque às vezes eu digo assim, Deus é tão sábio que colocou a Raimundinha na minha vida, porque ele sabe que sozinho eu não conseguiria viver.
Então a Raimundinha é sua eterna companheira. É, e tem os conflitos com ela também. Tem? Tem, porque... Ela é empoderada, a Raimundinha? É, porque chega tanto, você faz tanto aquele personagem que a criatura come o criador, né? Ele acaba... E chegou um ponto que eu não existia. Ninguém sabia quem era o Paulo Diógenes, sabia quem era a Raimundinha. Eu estava vestido de Raimundinha, todo mundo vinha, todo mundo falava. Aí eu tirava a roupa da Raimundinha, saía, ninguém nem olhava. Não sabia nem quem era. Então, a Raimundinha é uma... Desculpa interromper, mas fica à vontade, vai, fala. Aí, assim, isso... teve uma época que isso embaralhou muito minha cabeça. Eu disse, não, eu tenho que mostrar às pessoas também que existe por trás da Raimundinha um ser humano chamado Paulo Diógenes. Uhum. Né? Um ser humano que pensa, um ser humano que fala, que tem sentimentos, que... Então, assim, era uma luta muito grande entre eu e a Raimundinha, né? Mas eu digo que a Raimundinha, ela salvou minha vida várias vezes. A Raimundinha, então, foi e é a única mulher que toma o espaço que outras não tomam em sua vida. Tem, minha ou mãe. Ou tem sua mãe? É, minha mãe. Ela conseguiu rivalizar com alguém ou não? Não. Não, a Raimundinha não. A Raimundinha é tão pura, sabe? Eu acho tão inocente, né? Que eu acho que o que é legal é isso. Uhum. Que é tão espontânea, é tão inocente, que tudo que ela diz é levado não pesado, né? Pela espontaneidade, pela inocência que ela tem. Eu acho a Raimundinha uma mulher, embora muito empoderada, porque a Raimundinha tem uma personalidade muito forte, né? Uhum. Mas, ao mesmo tempo, ela é... Porque o que eu acho legal são pessoas ignorantes. Que eu falo ignorante não é grosso, que as pessoas sim, confundem. Eu digo ignorante aquelas pessoas que... Tá, por exemplo, a mãe está na rua com a criança. Ei, menino, vem para cá, chegar em casa, eu te levo uma surra, né? Essas mulheres mais humildes. Uhum. A rica não, dá um beliscão por debaixo da mesa, ó, chegar em casa, eu te pego, viu? E a Raimundinha não, ela pensa, ela fala. Né? Eu acho que isso dela é muito legal, porque sai espontâneo e sai natural. Porque o humor, no dia que ele deixar de ser espontâneo e natural, ele deixa de ser humor. A Raimundinha, então, é uma... Sempre foi uma personagem sua... Não teve muito roteiro? Foi da improvisação? Eu nunca escrevi nada. Até hoje eu não tenho nada escrito. Nada. Nada. Às vezes a pessoa vem, Paulo, eu te assisti na época que tu contava isso. Olha aí, que eu me esqueço. Eu vou entrar em cena, ontem mesmo, né? Eu estava no Piadaria. Aí o que é que eu vou contar? O que é que eu vou fazer? Aí eu elaboro, chego lá e faço outra coisa. Eu disse, gente, pelo amor de Deus, deixa um momento, pelo menos, fazer um pedacinho do texto, porque. Não sai, saiu. É assim, é uma simbiose da plateia com a Raimundinha, da Raimundinha com a plateia. Então, assim, nunca vai ser o mesmo, porque eu não sigo um roteiro, eu não tenho um texto. Definir espiritualmente Raimundinha e Paulo Diógenes seria uma sobreposição. Se fosse. Vamos entender esse cenário, configurar assim. Dizem que os médiuns recebem uma entidade. A Raimundinha poderia ser essa entidade que assume tudo na hora do show? O pessoal chama, né? A psicologia chama de alter ego, né? Sim. Mas, assim, uma vez eu estava contracenando com o Luciano Lopes, com o Luana do Crato, e vi aqui em cena, ele não estava me olhando como Luana. Uhum. E me incomodou um pouco. Eu cheguei no camarim e perguntei, Luciano, por que é que tu estava me olhando daquele jeito? Ele disse, Paulo, é porque eu queria achar o Paulo Diógenes na Raimundinha e não consegui. Eu fiquei, assim, tentando te procurar ali. E não consegui nada. Gestos, atitudes, olhares e tudo. Então, assim, eu acho que... Eu não sei se é uma entidade. Eu não sei. Porque, assim, ela é tratada como uma terceira pessoa. Uhum. Né? Por exemplo, lá em casa é assim. Meu filho diz assim, ai, pai, eu vi um negócio que parece com a Raimundinha. Né? Tem um quarto da Raimundinha, tem as coisas da Raimundinha. Não é que parece com o senhor que lembra o senhor, não é? Não, isso. Não. Ela tem vida própria, ela tem o gosto dela, ela tem o pensamento dela. Inclusive, eu já fiz muitas merdas por causa dela. Olha aí. Já fiz. Né? E tudo de dizer coisas que eu não deveria ter dito, de ter, assim, sem querer até. Né? Eu me lembro que eu fui fazer um evento de um milionário aqui na década de 90, e eu aqui na sala da casa dele, era um aniversário dele, e de repente eu olhei para um cara e disse assim, e contei uma piada de um vigia, aleatoriamente, ai, porque não sei o quê, olhando para o cara, dizendo, ah, o vigia não sei o quê, e quando eu parei de contar a piada, todo mundo ficou em silêncio. Depois eu fui lá dentro e disse, Paulo, como é que tu faz isso? Porque ele matou um vigia na frente do Éden Clube.
Caramba. E tu, uma vez eu tinha uma mulher na plateia, eu disse, mulher, mas tem cara de cartomante, a mulher era cartomante, quer dizer, tem umas coisas... A Raimundinha fazendo isso. A Raimundinha, isso. É, entendeu? Então não tem uma percepção assim... Eu não entendo, assim, eu não tenho muito a ver com a Raimundinha, sempre as pessoas dizem assim, ah, que eu tenho meu filho, né, graças a Deus, maravilhoso, então dizem assim, ah, deve ser muito bom. Ah, deve ser muito bom ser filho da Raimundinha. Aí dizer assim, pô, vai morar com ele pra tu ver como é que ele é. Porque eu não tenho nada, assim, eu não tenho... Inclusive, sou uma pessoa tímida, sou uma pessoa calado, né? E, assim, totalmente diferente. Você é introvertido. Eu sou. E a Raimundinha é extrovertida. Eu tive muita dificuldade em dar entrevista de cara limpa. Uhum. Eu passei muito tempo sem fazer isso, porque eu não conseguia. Tá entendendo? Assim, a Raimundinha era a vida dela e o Paulo tinha. E depois, não, isso começou a me incomodar. Foi quando eu resolvi, não, eu vou me mostrar. E foi quando eu entrei para a política. Antes mesmo foi quando eu montei a comunidade terapêutica, fui cuidar de dependente químico, fui falar de dependência química, fui falar da minha dependência química. Porque, como você falou no começo, a arte em si, ela é arte quando você assiste, quando você vai para casa e você reflete alguma coisa. Sim. Quando te causa uma reflexão. Então, quando você assiste e vai embora... Esse impacto é necessário, né? Quando você assiste e vai embora e entrou do jeito que saiu, você não viu arte. Então, a arte é uma terapia. É uma terapia. Eu acho que as pessoas, que você tem que questionar as pessoas. Como você falou, o número do palhaço que eu faço no final, é exatamente isso. As pessoas assistem o espetáculo inteiro, ri, e no final elas... Peraí, o que é isso? Né? Que tem a transformação toda no palco... Tem ali aquela música, tem onde as pessoas dizem... Não, peraí, tem... O palhaço é uma figura triste? É, o palhaço tem até uma história muito engraçada, né, em termos, né, engraçado, que é um cara que vai pro psicólogo e diz assim, olha, eu vim aqui porque eu não consigo rir de nada, eu tô em depressão, eu tô triste. Aí o psicólogo fala, olha, tem um circo bem ali na esquina, vai lá, tem um palhaço maravilhoso, vá assistir ele, que você vai melhorar. Ele diz, não, eu não posso ir, porque o palhaço sou eu. Caramba, forte. Quer dizer, então, assim, a maioria, né, dos humoristas, as pessoas pensam, você tá na rua e conta uma piada, hein? Mas não é, assim, são duas personalidades totalmente diferentes. Eu tava conversando com a Carla Karenina, que é uma pessoa que eu tenho o maior respeito, sim, que é a Meirinha. Ela foi pra Serra, ficou 3 dias lá em Mulungu, e a gente conversou muito, que ela hoje trabalha com psicologia, com regressão, tudo. Ela dizendo assim, Paulo, o artista, geralmente, ele é uma criança mal resolvida. Aí eu, por quê? Ele disse, não, porque o artista, ele é igual criança, ele quer chamar atenção, ele quer ser reconhecido, ele quer atenção para ele, né? E pensando bem, é isso. O artista, ele é uma criança mal resolvida. Ele precisa da plateia. Ele precisa da aprovação, ele precisa da plateia, do aplauso, da atenção para ele e tudo. Então, geralmente, artistas são crianças que teve uma infância mal resolvida, ela disse. Uma vez o Raí Saio Ronaldo disse assim, cara, todo cantor é um locutor frustrado. Frustrado, porque não conseguiu ser um locutor e virou cantor. Porque ele foi locutor, o Xande foi locutor, foram locutores. Deram a posição de locutor. Né? Não se deram bem e foram cantar. Né? Ainda bem que foram cantar, né? Como locutor, vocês eram péssimos mesmo. Não dava pra vocês, não. Né? Não vou mentir, não, né? Vamos falar a verdade. Vamos ao início de tudo, como tudo começou na vida do Paulo Diógenes com a Raimundinha e o humor. Como você encontrou o humor? Você é ex-bancário, tinha outras perspectivas, outras projeções para a vida. Filho de político importante, né, de atuação importante no Estado e, quiçá, no Brasil. Né? Como tudo começou, então? Qual o seu encontro com o humor? Não, meu encontro sempre foi com a arte. Eu, desde pequeno, bom, desde que eu nasci, eu me lembro que eu morava na Avenida Antônio Salles ali. Você é carioca, né? Eu só nasci. Eu vim com 6 meses pra cá, que o papai... Aí é uma história que a mamãe é carioca, meu pai é cearense, conheceram aqui, ele foi pra lá. Aí teve minha irmã, voltou pra cá, que ele foi do Banco do Brasil também. Né? A gente foi morar em Russas, no Vale do Jaguaribe. Mas assim, eu me lembro que eu fazia teatro na rua, com 8 anos de idade, eu juntava, montava um espetáculo e dia de sábado a gente apresentava. Quer dizer, aí comecei a fazer teatro, apanhava muito do meu pai quando eu chegava, que
Não queria. E eu me lembro... Que década de 70? É, 79. 70, década de 70, querer ser ator era terrível, né? Não, já era pra matar, né? Aí eu vi o pessoal... Professor de marginal. É, marginal. Professor de marginal. Até eu brinco depois, eu digo, porque quando eu entrei pra fazer uma peça profissional, foi com curso de comunicação do pessoal da UFC em 1978. Quem inclusive fazia o espetáculo era o Nonato Albuquerque. O Nonato. O Nonato fazia a Rita Teixeira, que é do, da TV Redes Mais. Quer dizer, era um espetáculo do término do curso de comunicação. E eu com 17 anos entrei no meio e fui fazer. Que se chamava O Padre e o Podre, que era a história do Padre Cícero e tudo. Então, assim, eu comecei a me envolver aqui. Mas só que aqui eu não tinha identidade. Aqui eu era o filho do deputado. Eu nunca era ninguém, né? Porque, principalmente na década de 70, era deputado, era deputado, né? Então, minha mãe separou do meu pai e eu voltei para o Rio junto com ela. E foi lá que eu fui fazer na minha vida, que eu queria, porque aqui eu não conseguia fazer, que eu fui fazer curso de teatro, assisti espetáculos que qual me levaram para que eu criasse a Raimundinha, e comecei a fazer a Raimundinha no Rio de Janeiro em 83. Eu vejo que hoje, isso não é uma crítica, talvez seja um gatilho para alerta. Que nasce muitos humoristas, até talentosos, mas, entretanto, não buscam preparação. Ah, eu consigo imitar a Raimundinha. Vou colocar, então, a Chiquinha. E porque eu sou um cara gaiato, o povo gosta de rir. Pronto, o cara não se prepara, o cara não faz um curso, o cara não... Enfim, em outro ponto, algumas pessoas que têm um lado muito feminino aflorado se escondem em personagens. Não sei se você está entendendo o que eu estou falando. Queria pontuar isso com você. Mesmo sendo o humor, esconder nesse conflito você mesmo não é ruim para o profissional? Porque assim, nunca vai ser o profissional do humor, o comediante, né? Porque eu não tenho nada contra o stand-up, mas eu acho o stand-up às vezes um tanto quanto perdido, porque tenta muito ir na linha do gringo, e não consegue se encontrar. Apesar de que em muitos casos a gente ri muito, né? Muita gente. Eu não consigo rir com nenhuma piada de americana, não consigo. Já tentei. Eu acho também muito já sem tentei. Graça. Aí um amigo meu que mora lá disse: não, Lobão, porque o cenário é outro, a realidade é outra. A ambientação é outra. Então, eles falam de coisas que não tem nada a ver, que você fica procurando. Por que eu vou rir disso, né? O começo do palco, eu estava até conversando também, por exemplo, assim, pessoas que começaram comigo sempre começaram de uma maneira muito espontânea. Por exemplo, Otílio Azuleica, Aloysio Júnior e o Detone. Sim, sim, sim. Eu disse para eles assim, olha, vocês vão começar o seguinte, antes eu fazia o Tropicália na Praia do Futuro, que era uma barraca que tinha, e foi depois de Subindo ao Céu, depois do Rebu, eu disse assim, olha, o seguinte, vocês vão entrar antes de mim pela plateia, não tem responsabilidade. Vão brincar, vão... No dia que vocês estiverem preparados, eu boto em cima do palco e vocês contam piada. Né? Eu peguei o Adri, que faz o Manguaça, eu disse, Adri, eu vou fazer o seguinte... Muito bom, muito bom. Eu vou fazer o seguinte, eu estava já no Crocobit, eu vou começar e vou pedir uma pessoa para subir no palco e contar uma piada. Tu sobe e conta. Pronto, vai subindo. Aí, outra semana era outro público, né? Porque era o turista. Aí, ó, quem conta piada? Vem cá, conta piada. E ele foi, eu digo, até... Como se fosse aleatoriamente. Você, vem cá. Opa. Até você estar preparado. Porque é preocupante que você não começa bom. Eu conheço humoristas até hoje que melhoraram um pouco, mas no começo eram tão ruins que aquele negócio, faça sua fama e deite-se na cama. Que até hoje as pessoas, fulano, é péssimo. Entendeu? Isso aí as pessoas têm que ter muito cuidado, porque você acha que é engraçado numa roda, tá entendendo? E você vai ser engraçado no palco. Não. Né? Porque, por exemplo, a maioria dos humoristas não são engraçados na roda. Sério? Né? E é no palco. Então, assim, as pessoas têm que diferenciar muito, como tem que diferenciar também pessoas que fazem vídeo no YouTube, que são maravilhosas, que eu conheço, mas sobe no palco é uma desgraça. Um desastre. Cada um na sua área. Tá entendendo? Dizer assim, eu jamais seria um radialista, como eu não pretendo ser um youtuber, porque eu sou acostumado com teatro, eu sou acostumado de subir no palco, eu não gosto nem de televisão, porque eu gosto assim, quando eu erro, fui eu que errei. Televisão, quando erra, você culpa a iluminação, culpa diretor, a edição, produção, o diretor, a sonoplastia, e você não, você no palco, quando você faz a merda é sua. Entendeu? Então, assim, eu acho que tem que existir essa preparação,
para subir no palco. E hoje não, muita gente tá assim, não, ah, o pessoal diz que eu sou engraçado, eu vou subir. E às vezes se queima, né? Às vezes não, como você diz, não se prepara, né? Muita gente não tem uma base teatral, a maioria não tem, uhum. né? Não veio do teatro, eu, graças a Deus. Esse alicerce é necessário, né? Olha, eu vim do teatro, Zé Modesto veio do teatro, Ciro Santos veio do teatro, Rossi Clé veio do teatro, Escolástica Meirinha veio do teatro, Escolástica veio do, das boates, mas das boates. Já com uma bagagem boa. Tem um know-how bacana. É, o Tiririca veio do circo. Quer dizer, o Tom Cavalcante veio do rádio, que ele fazia as garras da patrulha. Sim. Quer dizer, você olhar esse começo, todos já tinham uma bagagem em alguma coisa. Uhum. Ninguém disse assim, ah, mas eu quero subir no palco. Aí eu, não, acho que não é por aí. Então, assim, as pessoas têm que ter muito cuidado. Apesar que eu a acho... A Rosicléia também veio de teatro. A Valéria veio de teatro, porque... Ela e a Meirinha, né? Era, são primas legítimas, né? Inventaram o personagem num 4-5, quando existia. O Luciano veio do teatro, né? O Luciano Lopes foi, o Luciano veio do teatro. Muito inteligente. Eu tô falando, assim, a geração mais antiga, né? O Luciano já... O Luciano é pós vocês. É o Luciano. Eu conheci o Luciano num festival de teatro que teve no Shopping Avenida. Ele vinha para cá, fazia o festival, dormia na rodoviária e voltava pro Crato. Caramba. E aí uma vez eu encontrei ele, veio fazer o Escola de Direção Dragão do Mar, e eu disse, e o Mo, cadê? Ele, não vou fazer. Eu digo, você vai. E forcei ele a ir pro palco, aí fez As Três Donzelas, que a gente ficou muitos anos em cartaz, e ele disse que a culpa foi minha, que foi eu que disse, não, você vai fazer As Três, era você, era o Raimundinho. Começou Raimundinho, Otília e Zuleika, né? E depois aí entrou Luana, entrou Aurineide, entrou Renê, que fazia Marilac, na época do Beco Marilac, do Liz, na TV Diário. Então, o Luciano, assim, eu digo, não, você vai fazer humor, que você é bom no que você faz. Quem fazia Otília? É o Aloísio. Aloísio. Eu acho que o melhor personagem do Aloísio é o Copinho. Eu disse isso pra ele, cara, essa semana. Ninguém consegue superar aquilo, não. Eu disse. Não, eu me arrepio todo. Tu acredita que eu disse? Essa semana eu disse isso pra ele. E essa semana eu disse assim, Aloísio, olha, o melhor personagem bom que eu demais. Acho é o Copinho. Ele disse que bom não faz demais. Porque não tem, porque quem fazia a escada com ele era o João Neto, Zé Modesto. Fazia os dois, porque precisa de outra pessoa. Ele é tão bom, o Copinho é tão original, tão autêntico, que eu acho que ele, de cara limpa, só ele, acabou que o Copinho representa o doido do dia a dia mesmo. É muito bom. Eu disse isso pra ele essa semana, beber essa água maravilhosa. Na água é sua. 75, o quê, hein? 7.24 de PHD. Aí é bom. 24 no final. Porque é bacana, né? Porque não é 25 nem 23. Que é o mais alto pH que tem na água. Gente, eu sou tão matuto, né? Que eu achando que era álcool em gel. Aí depois que ele disse assim, não, isso é uma água. Aí eu fui provar e disse que água maravilhosa mesmo. E é boa essa água, né? Adoro água. Eu adorei a adorar água. Você foi o primeiro a se vestir de mulher, né? Isso. E outra coisa, a Raimundinha é uma mulher. Né? É isso. Ela é mulher. É a diferença. Não é como outros fazem, como se não, travesse. Não, porque existe, né? A drag queen, e aí o pessoal diz assim, a Raimundinha é uma drag? Eu digo, não, nada contra. Mas a Raimundinha não é drag, porque a Raimundinha, ela é um personagem feminino. Ela teve filho, ela teve marido, ela teve família. E a drag não, a drag é um se veste, mas continua sendo masculino. Embora tenha um nome feminino, né? A Raimundinha, ela representa um empoderamento nordestino, da mulher nordestina, aquele empoderamento raiz, que muito antes de ser da palavra empoderamento, nem existia, está em voga, né? A Raimundinha representava o quê? Essa força da mulher nordestina, né? A autenticidade da mulher do Nordeste. Eu me inspirei na Raimundinha, que eu fui pro Beck trabalhar no Banco do Estado do Ceará, peguei um ônibus de manhã. Isso eu nunca me esqueço. Uma senhora entrou no ônibus, eu peguei ali perto da Cidade 2000, ela ia visitar a filha no Cura Dades, que tinha tido bebê. E ela, olha, eu passei a noite inteira fazendo salgadinho, ela conversando comigo, o ônibus inteiro ouvindo. Passei a noite inteira fazendo salgadinho e tudo. E tô indo visitar minha filha, que acabou de ter filho. E falando acabou alto. Acabou de parir, negócio de TV. E falando bem alto dentro do ônibus. E assim, eu digo, olha aí, é uma mulher que... Pronto, é uma mulher forte, né? Uma mulher que está ali lutando pela vida e que não está nem aí para os outros, entendeu? É a vida dela, é o jeito dela, a maneira dela ser, é a autenticidade. Eu acho que o sucesso da Raimundinha foi pela autenticidade dela, entendeu? Às vezes você diz a maior besteira do mundo, mas a besteira é dita tão bendita e tão natural que as pessoas morrem de rir, né? Como eu digo, o humor tem que ser natural e espontâneo, o que está faltando muita gente. Porque quando você, a pessoa, e amor,
Porque você nota quando a pessoa faz sem amor. Você nota quando a pessoa não está sendo natural. Quando a pessoa ali está, sabe, com medo, você nota. E quando você entra assim... Gente, humor, eu digo para as pessoas, é como se você estivesse conversando na cozinha da sua casa. Pronto, a minha definição de humor é essa. Se você estiver conversando na cozinha, pronto. E a única profissão que você pode ser ridículo. É o humor. É o humor. Aí, pode, então, se permitir, não tenha, né, medo, sabe? Pode seja se ridículo, entendeu? Paulo, houve uma crítica ácida com relação aos humoristas que se vestiam de mulher, que queriam representar a mulher. Os seus personagens, ou as suas personagens eram figuras femininas, e sendo homens, houve uma crítica em um tempo. Eu lembro que aquela crítica mais machista, mais preconceituosa, perseguia os humoristas que eram homossexuais, né? Ah, eles querem representar em cima disso, eles querem impor alguma coisa em cima disso, eles querem chegar na casa e dizer que queriam doutrinar em cima disso. Não, não, nunca existiu. Por incrível que pareça, a década de 90 são coisas assim tão incríveis que nunca... Eu me lembro que quando eu fiz o programa eleitoral, que foi onde a Raimundinha estourou para todo o Ceará, né, que as pessoas ligavam, viu o programa eleitoral, passava o quadro dela na janela e desligavam. Uhum. Então, assim, eu via pais com... Eu tomei um choque até, com um filho de 8 anos de idade. Olha, meu filho te adora, ele é teu fã, ele te assiste. Nunca existiu esses pensamentos das pessoas. Ai, não, porque ele está vestido de mulher, porque ele quer doutrinar, ele quer... Não, as pessoas... Eu acho que é de um tempo para cá que as pessoas estão começando a construir essas coisas na cabeça, que eu não sei como nem por quê, porque na época não tinha. A gente fazia um espetáculo, A Frescura da Maçã, no Teatro Zé de Alencar. Olha para tu ver que loucura. O teatro lotado, esgotado, da alta sociedade, e vinha a serpente, né, da Adão e Eva, uhum. E a serpente era um pênis enorme. E o teatro inteiro achando normal aquilo. Vai fazer isso hoje. Hoje é doutrinação. Tá entendendo? Entendeu? É isso que eu estou dizendo. Ativismo. É alguma coisa, mas na época era tão puro, as coisas eram tão naturais, as pessoas não questionavam, nem eu questionava essas coisas. Eu não estava querendo em nenhum momento que alguém fosse mulher, não estava querendo em nenhum momento. Não, eu estava querendo fazer minha arte, eu estava querendo levar entretenimento, levar alegria para as pessoas. Eu não estava ali interessado em doutrinar alguém, nunca passou isso na minha cabeça. Mas hoje, assim, se você posta... Mas havia uma crítica? Não, nunca. Inclusive, numa cidade altamente machista, que tinha saído da ditadura de 85, eu comecei em 86, eu achei que... Assim, eu sofri uhum. Porque as pessoas... É viada, aquela uhum. história, né? Baitola, né? De cearense, uhum. Aquela história toda. Mas não tinha essas coisas das pessoas cancelarem, como tem hoje, né? As pessoas... Não, isso aí já aconteceu. Eu fui fazer um evento na melhor boate que tinha aqui em Fortaleza, e o cara alugou a boate, um jornalista, e me chamou. A boate não, estava alugado. Uhum. Quando entrei de Raimundinha, aí o dono da boate mandou desligar o som, desligar a luz, e disse que não queria viado na casa dele. Aí o cara disse, não, eu aluguei, a casa não é sua hoje, então ele vai fazer. E ficou a briga, faz, não faz. Porque terminou fazendo. A Raimundinha ela está assim, por mais que não seja essa a intenção, e a mensagem não seja essa, mas ela é uma mulher, e uma mulher assim... Que sobeja peito. Né? E muita bunda. Muita bunda, muito peito. E termina mexendo com o imaginário. Porque é uma mulher de fartura, não é? Mas eu acho que não. Acho que isso foi, assim, a cabeça dele. Ele não estava entendendo. Não, eu tô falando você. Ah, tá. Como foi a configuração da Raimundinha? Aquela mulher exagerada mesmo. Aquela mulher... cafona, que a gente uhum. chamava na época, né? Sim. O que é cafona? É aquela coisa que... quando você exagera demais, é cafona. Então, a Raimundinha queria ser... Foi uma mulher que veio do interior, veio trabalhar em Fortaleza, queria se destacar. Então, se destacava como? Com um figurino exagerado. Uhum. Tá entendendo? Uhum. Assim, era aquela coisa exagerada, aquela coisa, né? Que muito tanto, peito, muita bunda. Tanto que... Muita virou, boca. Virou uma escola, né? Que o humor do Ceará, ele sempre foi muito... exagerado de fantasia, como Falcão era exagerado, uhum. Rosclé exagerada, todos eram exagerados, né? O visual todo. Sim, o Chico Anísio dizia que tinha a escola do Ceará, aquela escola do exagero, né? Sim, Chico até brincava. Quando aparecia alguém muito fantasiado, ele dizia assim, lá vem um humorista cearense. Já sabia que era cearense, né? Entendeu? Porque assim, foi uma escola que a gente formou, né? Desse jeito. Mas assim, eu não tinha intenção nenhuma. Assim, a minha intenção era o quê? Fazer também com que as pessoas vissem a arte... enxergasse por trás disso tudo a arte em si.
Era isso que eu queria que as pessoas olhassem. A gente tem no Pernambuco aí a Cinderela, que eu gosto demais. Cinderela, o Jason, né? O Jason, muito bom, muito bom. É muito bom, Mas, assim, já falam também que o Jason e a galera do Pernambuco, do mundo do Pernambuco, principalmente do humor teatral, no teatro, buscou em você e no Ceará a referência, né? Como é que você administrou, sendo inspiração para tanta gente no Brasil? Cara, eu acho tão maravilhoso o pessoal dizer assim, Paulo... É muita gente parecida com a Raimundinha. Muita gente. Muito. Ou tem a boca, ou tem a bunda, ou tem o olho, cabelo. Ou tem a boca, faz assim, ou tem o cabelo. Mas digo, gente, o que seria de mim se eu não tivesse deixar uma escola? Uhum. Né? Então, você ia passar na vida em branco? Então, assim, eu acho ótimo. Eu não, por incrível que pareça, Lobão, eu não me incomodo se a pessoa... Eu me incomodo quando alguém, como aconteceu que eu fui para São Luís do Maranhão me apresentar no Teatro Arthur Azevedo, e o produtor disse assim, cara, estava eu, Rossi Clé, depois que era 4 vezes comédia, e a gente foi jantar e disse, esse texto é teu? Eu disse, é. Não, porque veio um humorista de Ceará aqui, ele se apresenta no teatro, inclusive lota, e o texto é igualzinho do começo até o fim, aí se incomoda. Né? Uhum. Aí a Rosca, menino, se ele faz 20 anos, não tem nem que aguente mais. Ainda bem que tinha as testemunhas em volta, né? Então isso incomoda, mas as pessoas que quando você se torna, né, a referência, eu acho muito legal, eu adoro. E eu dou a maior força, eu tenho como, assim, eu não, a pessoa, ai, Paulo, não acho ruim de maneira nenhuma. Eu acho que é o legado que você deixa, é alguma coisa que você deixa. Né? Imagina se ninguém imitasse, imagina se tivesse surgido mais 200 homens vestidos de mulher, e não teria valido a pena. Paulo, qual é o ônus do humor? Em que parte? Em todas as partes. Tem ônus, tem fardo, ou é só alegria? Não, eu acho que é muita alegria, eu não vejo... O mundo, a vida em si, você leva para os dois lados, né? Você vai para uma praia... Eu vou dar um exemplo. Aí você quebra uma chinela, vai para casa. Aí vamos ver a pessoa negativa e positiva. Como foi a praia? Foi péssimo, eu quebrei meu chinelo. Aí você pergunta a pessoa positiva, como foi a praia? Foi maravilhoso, encontrei um bocado de gente, peguei sol e tudo. Mas no final eu quebrei a chinela. Entendeu? Assim, é como você enxerga a vida. Né? Eu já enxergo de uma maneira ótima. Eu não consigo... Eu acho que é até um erro meu de maldade. Eu não consigo ver maldade em ninguém. Eu não consigo achar que a pessoa está passando a perna em mim. Eu não consigo... E me lasquei muito, viu? Me lasquei muito na minha vida, né? Por causa disso. Mas eu não consigo. Então, assim, eu vejo muita alegria. Eu vejo só você subir num palco e fazer uma pessoa feliz. Pô, isso já é... E fazer 100, 200, 300 mil... Então, o maior ofício do humorista é fazer as outras pessoas felizes. Eu acho que até, faz bem pro coração. Sorrir é a melhor coisa que existe. Então, assim, eu me sinto muito feliz em Deus ter me dado esse dom, que o pessoal, ai, não, porque é vestido de mulher. Mas foi Deus, quem foi que me deu então? Né? E fazer alguém feliz, quem é que faz então? Isso tudo é coisa de Deus, né? Então, assim, que se eu chego no lugar e consigo, né, dali... Eu já vi gente que estava em depressão, foi me achar várias vezes, e depois o pai, eu trouxe minha filha, porque o psicólogo disse, leve ela para ver o humor e tudo, e hoje ela está curada, porque assistiu você. Assim, é tanta história legal, né, e tudo. Então, para mim, assim, eu vejo mais bônus. Do que ônus, do né? que ônus, entendeu? É. Eu não levo nada para o lado negativo, não. Sempre alguma coisa negativa eu tento tirar disso alguma coisa boa. Quando você resolveu dar vida à Raimundinha, claro que veio de ideias, né? Uma delas foi esse encontro com essa senhora que você acabou de citar. Mas como foi para formatar a Raimundinha, cada detalhe? Eu já vi muitas entrevistas suas, mas eu não vi você detalhando isso. Como foi que você construiu cada detalhe na Raimundinha, do cabelo aos pés? Não, primeiro assim, a Raimundinha era muito engraçado que eu não usava meia. Eu tinha a perna cabeluda, porque eu tinha medo que as pessoas... Eu, preconceituoso, né, a gente... Eu não vou mentir, na década de 80, a gente... Pela educação que eu tive também... E pela ditadura também. E pela ditadura, tudo, né? De... Minha vida foi... Eu vivi até... Até a certa idade da ditadura. Então, assim, eu tinha um peito cabeludo, eu botava 2 bolas de encher, eu não escondia o cabelo do peito, eu não escondia o cabelo da perna, eu não usava meia. Mas aí ficava um visual sujo.
né? Ficava um visual, o pessoal dizia, não, Paulo, vê se tu... Eu digo, não, mas eu não vou optar, não, porque eu não estou fazendo. Porque o que me inspirou foi um espetáculo chamado de Z Croquettes, que era do Lenny Daly. Foi o primeiro espetáculo que eu achei na década de 80, começo de 80, no Rio de Janeiro. Dali foi onde eu resolvi. Ali foi um start na minha vida. Eu digo, eu quero fazer isso. De mulher, né? Eles não, mas eram meio andrógenos. Eles não botavam muito meia, não botavam muito. Então, assim, toda a minha escola foi do Dizer Coquetes. Então, eu achava que tinha. Mas não, depois eu vi, por exemplo, programa de televisão eleitoral, ficava muito esquisito. Aí o diretor chegou, Paulo, tu tem que tapar isso aqui, porque é esquisito no vídeo. É uma mulher com um cara de cabelo, assim, visualmente não é legal. Bota uma roupa aqui, tapa mais. Então, assim, foi se criando, né? Fui botando a meia. Aí depois eu digo, não, aí as pessoas já começaram. E foi muito incrível que no programa eleitoral, como deu muita audiência, o outro pessoal, né, do programa eleitoral, que era candidato a governador em 90, foi fazer uma crítica à Raimundinha. Eles mostravam a imagem da Raimundinha e diziam assim, será que a mulher cearense merece ser tratada dessa maneira? Será que pipipi? Mostrando a imagem da Raimundinha para queimar. E aí eu tive direito de resposta. Foi onde mudou, aí... Eles queriam fazer um giro, fizeram um giral enorme. Porque no outro dia eu fui tirando a maquiagem, eu fui tirando tudo e dizendo que eu era artista, que era assim que eu vivia, que esse era meu ganha-pão, já que eles não ajudavam a arte, não atrapalhassem, tudo e com música de fundo, e eu me emocionei muito. Então, pronto, aí se eu tinha 50% de fã, passei a ter 100%. Porque as pessoas diram, não, isso é um ator. Né? Assim, quem tinha alguma imagem de alguma coisa foi... Eles me ajudaram muito. É o que eu digo, a coisa negativa, você pode tirar uma coisa positiva. Você trouxe a Raimundinha para o Ceará, né? E a Raimundinha, como todos sabem, foi referência para todo mundo. Você tem uma ligação também, uma conexão boa com o Ciro, né? É, eu conheci o Ciro no Rio, e aí eu trouxe o Ciro para o Ceará em 90, ele... e tá até hoje, né? A gente fez uma dupla... Né? A gente montou um espetáculo chamado Caviar com Rapadura. Nome da banda de forró. É, que depois... Se tornou banda de forró. A gente não patenteou e levaram o nome da gente. Não ficou nem a rapadura, né, Paulo? Não, levaram o nome. Levaram porque a gente não era muito inocente, não sabia de patente, não sabia... Aí quando a gente olhou um dia, disse assim, não perca, banda, Caviar com Rapadura. Esse nome, gente, eu tive tanto trabalho para inventar. Porque o Ciro fazia a mulher... O Caviar, e a Raimundinha fazia Rapadura, né? Sim. Que era a mulher nordestina. E aí eles pegaram, mas tudo bem, a gente montou outros, deixou o nome pra lá, nunca fui atrás disso, nunca questionei isso, nunca perguntei isso. É bom que se saiba agora também, né? É, a gente parte pra outra coisa, né? Inventa outro nome, a gente tem cabeça pra isso, tem criatividade, né? Mas eu também deixei pra lá. E quando você viu a avalanche de humoristas se travestindo, a palavra certa é essa? É. Ou se vestindo de mulher para fazer humor. Será que não deu aquele estalo? Porra, acertei, cara. Se eu tô sendo... Copiado, né? É, copiado. Mesmo não estando referendando, não estão fazendo referência a mim, não me referendam em nada, porque infelizmente existe isso, né? Você acertou. Esse start do que acertou não lhe deu passos largos para consolidar mais ainda a carreira e o nome da Raimundinha? Não, é assim, a vida, ela passa rápida demais, e eu nunca fui preso a coisas materiais, a ego, sempre eu fui meio relaxado mesmo, eu posso dizer. Minimalista em tudo, né? É, nunca, ai não, é assim, porque as pessoas confundem, chega no camarim, você é ótimo, você é maravilhoso, e as pessoas levam para casa isso, mas entenda, você é ótimo, maravilhoso, ali, naquele mundo... mágico da fantasia, entendeu? Eu tenho que ser ótimo e maravilhoso para meus amigos, para o meu filho, para o meu pai, para minha irmã, para minha família. Então, eu nunca consegui misturar as duas coisas. Sempre eu dividi muito bem o que era a fantasia e o que era a realidade na minha vida. Então, assim, sempre eu não tive noção, né? Eu fui ter noção quando eu passei por um problema 2 anos atrás de depressão e fiquei realmente muito mal e... assim, ver a rebordose de tudo na minha vida de uma vez, e eu fui para uma psicóloga, fui psiquiatra, psicóloga, fui conversar, e ela disse uma coisa muito interessante, ela disse assim, porque eu não me achava nada, não me achava ninguém, depressão é de ser, né, o mundo, ele tem só uma cor, que é cinza, então aí eu conversando, ela disse assim, Paulo, faça o seguinte, você vai no Google, você bota Paulo Diógenes, e semana que vem você conversa comigo.
Você se assustou, né? Aí eu, bom, aí pá, eu, caralho, eu fiz isso. Meu Deus. Foi quando me caiu a ficha. Quem você era? De quem, te que juro, né? Te juro que eu não tinha essa consciência do que eu tinha feito, de uma história que eu tinha construído. Porque eu acho que você subir no palco, ótimo. Agora você fazia uma história de 33 anos que está lá, né, que revolucionou um bocado de coisa nessa cidade, que, sabe, impactou. Então aí eu digo, não, então é assim, peraí, eu acho que eu sou alguma coisa. Mas também isso também... porque, como eu te disse, a gente estava conversando, viu, gente, antes de ir pro ar, eu disse, ô Lobão, sucesso é uma nuvem, ela vem, tá aqui em cima de você, mas ela passa. Ela ficou... Essa nuvem nunca saiu de cima do Roberto Carlos. Foi a única pessoa que eu vi não sair. Mas, e Julio Iglesias também. É, Julio Iglesias, é. Mas assim, estou dizendo Brasil, né? Mas assim, passa. E as pessoas têm que entenderem isso. Né? Tem que entender que o artista, ele tem prazo de validade. Né? Enquanto você não tem essa consciência, é horrível, gente. É horrível. Porque a gente entra em depressão. Porque a gente é uma criança, como eu disse antes, que a gente tenta chamar a atenção das pessoas. E quando você não consegue mais essa atenção, né? Ou quando você cresceu demais e não tem mais a atenção das pessoas. É isso que eu estou dizendo. Então, você saber, você ter o pé no chão, você ter a cabeça no chão dele e ver que tudo é legal. Hoje eu vivo assim. Eu digo, eu acho que a maior evolução do ser humano é essa frase de uma música, né, que eu disse, quando não tem que provar mais nada a ninguém. Quando você não quer provar mais nada a ninguém, você evoluiu. E tem um detalhe também. Todas as vezes que você quer provar alguma coisa para alguém, o que mudou, eu mudei, tenho que provar para alguém, você não mudou nada. Não, você não tem que provar tem nada. Que provar eu digo nada, porque você todo dia, Lobão, você está na rádio, você tem que provar que você tem audiência, tem que provar que as pessoas estão ligando, você os tem números. Que provar os números, você tem que... Assim, eu cansei de viver de provas. Hoje eu quero viver como eu vivo. Né? Eu moro num sítio, lá em Mulungu, no meio dos matos. Venho para cá, trabalho porque eu sinto falta. Olha, se eu ficar um mês sem subir no palco, eu entro em depressão. Então, assim, eu venho com um amor tão grande e com uma vontade tão grande de subir que, assim, porque é ruim na vida, quando a gente chega a uma certa fase da carreira artística, que você tem que fazer show para você manter aquele padrão de vida. O brand também, a marca e tudo. Entendeu? Né? Aí o que acontece? Aí você trabalha sem vontade, trabalha, sabe, sai de casa, puto da vida. Então, assim, chega uma hora que vira uma máquina, entendeu? Então, não, hoje eu digo, eu quero trabalhar, tô afim de subir no palco. Olha, eu comecei o Piadaria, né? Eu fiz o 4º show nessa minha volta da Serra. Aí o menino disse assim, Paulo, tu tá invicto, porque foi 4 aplaudir de pé. Entendeu? Assim, tu tá invicto, o pessoal dizendo Piadaria, porque tu foi todos 4 aplaudir de pé. Mas é porque você passa um amor tão grande, uma energia tão grande, uma coisa tão positiva, uma coisa tão massa, porque eu não tô hoje eu tenho outra maneira de viver, né, financeiramente. E é uma honestidade também com os seus próprios personagens, né? Pronto, isso. O seu próprio trabalho. É, como o dono do Piadaria, o Vitor, disse assim, Paulo, tu não pode abandonar, porque, porra, as pessoas sentem falta, as pessoas perguntam. Você tá sendo muito ingrato e egoísta. Você pensa também no teu público, pensa as pessoas chegam aqui na porta e dizem assim, e a Raimundinha não vem, não? E aí eu digo, é mesmo, viu? Mas isso aí tem complexo luciferiano. Parece que assim, você tem medo da identidade e medo de fazer aquilo que tem que ser feito. Uma coisa assim, eu vi até o Thiago falou comigo um dia desse. Ele disse, Lobão, você é jornalista, cara, você gosta de escrever. Termina escrevendo, ele leu 3 livros que eu escrevi. Ele disse, por que você não continua escrevendo? Eu disse, cara, às vezes as pessoas me criticam porque... Isso não me abalou, mas me tolheu. Um cara foi no meu PV, isso ano passado, né? Tu quer ser tudo e não é nada? Aí eu fiquei assim, porra, é mesmo. Mas hoje é tanto. Cara, me deu não foi um abalo, mas foi assim, fiquei tolhido. Eu disse, caramba. Aí eu conversando com o Thiago, ele disse, não, cara. Cada vez que você deixa de escrever, alguém
que poderia se beneficiar com aquilo que você escreveu. Está deixando de aprender. Está deixando de aprender. Com certeza. Ou de se libertar de uma amarra, de uma cadeia. Diz, pô, Lobão, você não tem culpa de ter estudado. Se o cara não estudou para manter ele, porra. Mas é o que eu estava te falando, é o dom de Deus, às vezes, que te dá, para que você passe isso para as pessoas. Eu tinha medo disso que você está falando. Eu disse assim, ah, eu tenho vontade de morar no interior. Eu tô te falando, foi, cara, pô, eu tenho muita vontade de morar num lugar assim, do mato mesmo, criar cavalo, bode, porco, cachorro. Eu já tenho um monte de cachorro em casa. E eu falando pra dona Clécia, ela disse, mais um cachorro, um pit monstro, pelo amor de Deus, onde é que nós vamos botar esse cachorro? Disse, na minha cama, lá comigo, no meu quarto. Né? Porque eu gosto de cachorro, eu tenho 7 cachorros, né? Aí ficam lá rodando, pulando. Eu aprendi a viver com eles e a entender assim, a pureza e a necessidade que eles... Não é dependência que eles têm comigo, mas eu comecei a entender outros relacionamentos com os meus cachorros, né? E aí você falou isso aí, eu disse, pô, cara, mais do que nunca... Eu agora tenho vontade de fazer aquilo que eu tenho que fazer. Mas né? Eu acho que a gente. Você fica tolhido pela crítica dos outros. Não, mas né? Hoje está horrível. O que você posta, sempre tem que vir alguém para poder dar sua opinião. Hoje eu nunca vi. A gente está numa época que é tanta gente que é crítico de arte, cientista Nossa. Político, é tudo. As pessoas hoje são assim. Isso. É impressionante. Que nunca estudaram porra nenhuma. Você vai e posta. Analfabeto funcional, no mínimo. Você posta né? uma coisa. Né, e tudo, e a pessoa vem embaixo e tem que fazer aquele comentário crítico. Eu não sei que mundo a gente está vivendo hoje, porque eu só acho que da outra geração, entendeu? Mas se a gente for, como eu digo, a gente não tem que dar hoje, tá entendendo? Tem que viver a nossa vida. E olha, a gente chega numa idade, tá entendendo? Que eu não quero ser personagem, eu quero ser eu. Uhum. E quem estiver do meu lado é do jeito que eu sou. Quem não quiser, valeu, vai embora. Mas a raiva um dia permanece. Permanece. Não vou deixar de ser eu, uhum. não vou deixar de pensar do jeito que eu penso, agir do jeito que eu acho, e isso respeitando o próximo, claro. Uhum. Mas eu não vou inventar personagem pra ti, pra tu poder gostar de mim, não sou adolescente. Ou pra emplacar alguma coisa na carreira, né? Eu não quero, hoje eu sou... Sabe, quando eu assumi, ô Lobão, há 10 anos atrás, que eu assumi na televisão que era um dependente químico em recuperação, pessoal, não faça isso. Eu digo, eu vou fazer vai sim. Vai acabar com sua carreira. Foi. Quando eu assumi como vereador, o primeiro discurso meu foi esse. Eu sou um dependente químico em recuperação, estou limpo, sem drogas há tanto tempo, que na época eu acho que eu estou há 23 anos, na época eu estava com 12 anos ou 13. Como eu estou aqui como vereador, você que é usuário, você pode sim se libertar, se afastar e estar no meu lugar também, porque você é ser humano igual a mim. Se até o prefeito da cidade você quiser. Depende de você. De você, é verdade. Então, assim, o primeiro passo em relação às drogas é você querer. Então, assim, eu, sabe, saí e ninguém é diferente de mim. Porque, olha, eu em 99... Você era adicto mesmo, pesado? Quer que tem tatuado aqui no meu braço? Só por hoje. Um dia de cada vez. Eu sou adicto em recuperação limpa há 23 anos só por hoje. Eu digo sempre, digo isso. Foi em 99. 99 eu estava, Lobão, com 52 quilos. Claro. A droga, assim, ó, explicar as pessoas, se é que a droga é ruim, não é. Ela é muito boa no começo. Uhum. Mas tudo que ela te deu no começo, ela te tira no final. É verdade. Entendeu? Por exemplo, eu cheirava e bebia, saía, ia para festa, conversava, fazia sexo, tudo. Eu terminei trancado dentro de um quarto com 52 quilos, noiado, defecando e urinando dentro do quarto sem comer nada durante 5 dias. E sozinho. Então, e dentro de um quarto. Então, assim, o que eu quero dizer é que ali eu acho que foi para mim um despertar espiritual, entendeu? Porque eu olhei e eu digo, gente, o que é que eu estou fazendo na minha vida? Porque eu não me percebia, porque a gente fecha a mente. Eu digo, olha como é que eu estou, me olhava no espelho. Aí foi onde caiu a ficha. Foi quando eu fui bater no hospital sozinho. Eu disse assim, doutor, me interne. Porque eu não sabia nem que tinha clínica para dependente química, eu não sabia nem que existia, porque no Ceará não tinha. Tinha só o Desafio Jovem. Aí eu disse assim... Lá do Munguba, né? Do Silas Munguba. Eu digo, eu quero me internar. Ele, porque eu digo, eu estou cheirando, estou bebendo. Fazia 5 dias que eu não dormia, nem bebia água, nem comia, nem nada. Eu já tava, ia pro Shopping Pizza fazer um show. Aí ele disse, não, eu vou lhe internar. Aí quando ele falou, você é humorista, o Paulo de Anjos, disse, rapaz, o que ele tá fazendo da sua vida? Suba. Aí eu subi, eu acho que me deram sossega-leão, porque na veia, eu sei, Lobão, que quando 1 hora da manhã eu abri os olhos, filho, eu digo, a casa caiu, a família inteira dentro do quarto, eu digo, pronto. A família já sabia. Não, avisaram.
Não, você chegou sozinho. Cheguei, mas avisaram. Mas porque... depois que acordou, mas... a família não, toda sabia. Não, mas por quê? Porque a minha mãe tinha ido com meu irmão pro Shopping Pizza. Uhum. Aí o gerente, que era o Brito, chegou. O que é que a senhora tá fazendo aqui? Não, eu tô esperando o show do Paulo. Não, ele não vem não, que ele foi hospitalizado. A mamãe foi bater na UTI, do susto que ela levou. E assim, então aí em 99 eu fiquei limpo. E até quando chegou em 2000, que eu acho que eu fui dizer. Por que é que eu disse? Porque geralmente as pessoas escondem. Agora você tem que mostrar para as pessoas que não entrem, porque é difícil de sair. Mas existe uma saída quando você quer. Com certeza. Tu tá entendendo? Então assim, eu digo, eu posso ser um exemplo. E montei uma comunidade terapêutica chamada Fazenda Luz do Mundo. Eu digo, já, eu vou dar de graça o que Deus me deu de graça, que foi minha recuperação da dependência química. Então eu fui, montei uma comunidade terapêutica, tirava gente da rua, colocava lá dentro, fazia show para colocar alimentação e ajudava, porque eu tava, a pessoal está sendo bom. Eu digo, eu não estou sendo bom, eu estou só pagando o que já Deus fez por mim. Porque eu acho que ele pegou uma lata de lixo, assim, botou a mão e disse assim, ó, vou te tirar daqui, entendeu? Então assim, foi só gratidão. Essa comunidade terapêutica foi gratidão. Então, assim, eu tenho muita fé, eu acredito muito, entendeu? Porque eu acho que... Todo mundo dizia, ele não tem jeito. Todo mundo dizia. Quando eu fui internar em São Paulo, porque não tinha comunidade terapêutica clínica aqui, né? Então, eu fui para São Paulo. Quando eu voltei, comecei do zero, porque eu devia a todo mundo, pensão de filho... O apartamento já estava, que era do meu pai, que eu morava, já estava quase tomando, porque era um ano de condomínio atrasado. Carro, eu me lembro que eu tinha um Del Rey, que todo cantor de forró tinha um Del Rey, né? Eu tinha um Del Rey. Mas não era aquele... Eu tive um Del Rey também, que diziam, sei o que, de sangue, rapaz. Que era o vermelhinho. Mano, vocês lembram o nome? Não, eu não, mas o meu acho que não era... Eu sei que eu tive, eu nem me lembro da cor direito, eu sei que eu tive um Del Rey. O GLX era o... Era, já era. Aí o que foi que aconteceu? O que ele tinha de multa e de PVA de atrasado era tipo assim, ele valia 5.300, 5 mil tava de dívida. Não sei se tá entendendo. Um retrato do Belchior, você tava entendendo praticamente. O apartamento não tinha mais nada, que eu tinha trocado tudo por droga. Tinha um colchão no chão, uma televisão de 14 polegadas. Caramba. Quer dizer, então assim... E o dinheiro dos shows que você falou? Tudo em droga. O dinheiro do show, tudo no nariz. Eu fazia o Shopping Pizza, era muito interessante, fazia de interessante e ruim. Eu fazia o Shopping Pizza e minha mãe vendo aquilo tudo, né? E quando eu comprava fiado, droga, né? Porque no 99 tinha só um traficante na aldeota, que era um advogado, que não vou citar nome. E todo ele mundo até, sabe. Até ele faleceu. Então, aí o que foi que aconteceu? Ele me vendia fiado, que tinha as motos entregando, e eu comprava a semana inteira, quando chegava no show, quando terminava, estava a fila. Aí eu só pagando. E no dia que eu estava no Shopping Pizza, que ele me deu o dinheiro antes, que no meio do show, subi em cima da moto e fui embora. E o show... Devendo ao tráfico. Acabou. O show acabou. Eu com o dinheiro no bolso, filho. Subi de raimilha na moto e me mandei para casa. Fiz muita loucura, fiz. E assim, agora isso fez com que eu amadurecesse. Uhum. Isso fez com que eu tivesse empatia pelas pessoas. Isso Mas fez... seus colegas de trabalho sabiam desse problema que você tinha? Sabia. Eu disse uma vez pro meu filho, eu na minha vida paguei muito caro, porque eu sempre fui eu. Uhum. Eu nunca, sabe, sempre eu assumi tudo na minha vida e de cabeça erguida. Então, até usando droga, que era a pior coisa do mundo, eu assumia de cabeça erguida. Tá entendendo? Eu fazia show, um dia eu fazia um show e repetia a piada 4 vezes. Porque eu digo que a única profissão que você pode ser ridículo, você não é para saber se vocês decoraram. E o pessoal começava a rir. Ria também, né? Entendeu? Assim, não tinha. Era e graças a Deus eu passei por isso tudo. E montei essa comunidade terapêutica, falo para as pessoas, sabe, o que eu puder. A pessoa, ai não, você é careta, sou. Mas eu sou o careta mais doido do mundo. Porque careta, para mim, eu não sou, não. Porque quem consegue ver um pôr do sol sem álcool, sem droga, sem nada na cabeça e sentir todas as sensações possíveis é mais doido do que qualquer doido. Pois eu sou doido. Não é não? A gente não é? Sou loucão. A gente não precisa de nada. Eu tive problema com drogas. Ai, não sabia. Tive. Com cocaína também. Também. Com maconha. Mas... Não, maconha, eu nunca gostei do cheiro. Não, porque assim... maconha era para amenizar... É, o rádio. Você sabe que o rádio e a TV... Tem duas coisas que eu digo para qualquer pessoa que chegar para mim... Dizer, ah, vou fazer rádio. E hoje pior ainda. Se fosse uma filha minha, eu dizia, filha, você é virgem, não vá. Por quê, pai? Você vai perder a virgindade lá, tranquilo. Ah. Vou ou não? Vai, não vai, tem perigo. Você vai conhecer o cigarro, vai conhecer a bebida e depois vai conhecer as drogas. Eu conheci droga no rádio, cara.
E eu fui para uma rádio, eu trabalhei em uma rádio no Pernambuco, em que lá, todo, inclusive tem dois cearenses que estão lá, e um hoje é um deputado, um cara muito do nosso tempo. E lá tinha uma regra, quem entrasse tinha que cheirar. Meu Deus do céu. O locutor que chegasse nessa rádio, era uma rádio jovem, e não cheirasse. Ele tava, ele tava não demitido. Fazia parte da turma, não, né? Eu ia até o final dele ser demitido. Porque a galera controlava e todo mundo era loucão. Era a vibe daquele tempo, não é? É, ali era... Então, assim, era alienando um que chegava, aliciando e alienando essas pessoas. Né? E aí eu conheci o tal do Pó. Mas foi o meu saudoso finado pai que fez com que eu refletisse com uma palavra. O meu pai me fez refletir, você acredita? Foi. Bebida é isso aí. Uma palavra do meu pai. Uma. Porque eu cheguei em casa, na casa do meu pai tinha uns pés de banana no quintal, no tempo do quintal, um pé de banana, e eu gostava de treinar, luta, aquela coisa toda, e eu cheguei e saí socando os pés de banana. Tá, pá, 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 e perna de braçada, e as mãos sangrando, louco, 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 louco. E do lado, 5 litros de vinho. Minha não. Naquele vinho Dom Bosco. Eu bebia pra enlouquecer. Aquilo ali era uma ressaca doida. Nossa, eu passei 5 dias bebendo e não fui na rádio. E a diretora da rádio me tinha muito bem, me queria muito bem, me perdoava. Mas depois desse dia que meu pai chegou pra mim e falou essa história, duas palavras o pai falou. Que eu guardei pra vida toda. Eu disse, nunca mais eu bebo. E nunca mais eu uso essas paradas. Nisso, meu pai foi fulminante. Meu pai era um intelectual, um cara que sabia conversar. É. Mas ele olhou pra mim assim, eu de cueca. Se você tava defecando dentro do quarto, eu tava de cueca todo sangrando. Quintal, né? Batendo nas bananeiras. Vendo gente, eu tava brigando com a galera, brigando. É, muito louco, cabeça, eu tava num baile funk, meu irmão. Na tua cabeça. Na minha cabeça era gente, era demônios, era luta. Aí a gente querendo me pegar, eu alucinadão. Aí eu caí. Quando meu pai chegou, eu quase agredi meu pai. Mas quando eu olhei, eu vi que era meu pai. Imagina um homem mais novo, era mais, bem mais jovem, né? Com muita força, muita força, bem treinado, que era mesmo, não tava, não tinha medo disso. E aí eu tinha matado meu pai, cara. Quando eu vi meu pai e eu vi a reação que eu esbocei de atacar meu pai, cara, nunca mais. Me arrepio todo que eu me lembro disso. Meu pai falou duas palavras, virou as costas e foi dormir. Nunca mais eu usei, nunca mais, cara. Se foi um milagre, foi o meu pai. Mas é o despertar espiritual. Um despertar, não um despertar. O meu foi despertar. E é complicado, porque o nosso meio faz com que a gente conheça essas coisas. Mas tu acredita que no lance do humor, eu acho que era só eu. Só tu? Era. E você era o pioneiro, era inspiração pra galera? Não, mas eu não. Às vezes eu forçava. Bora pra festinha, vamos parar. Vamos aqui, vamos, vai. Não, quer, vai. Um teco. Vai, vamos pra gente passar a noite, vai. Mas assim, a maioria não, até hoje não. Que eu conheço, não. O humor do Ceará não tem muito essa parada de droga, né? Não. Mas de não. Cachaça tem, né? Não, bebida eu acho que tem. Assim, como eu não saio, né? Por exemplo, assim, eu não... Pelo conhecimento que você tem. É, assim, eu não tenho... Eu tenho amizade com todos, mas eu tenho poucos amigos. São vários colegas e poucos amigos. Então, assim, realmente eu não sei. Assim, alcoolismo... A gente tem alguns casos de humoristas que estão aí na sarjeta, infelizmente, né? É, mas alcoolismo, eu não sei de droga, não. Acho que não tem, não. Eu acho que eu fui o pioneiro também. Ainda bem que foi o pioneiro, mas não foi o incentivador. Não foi, né? Graças não, mas depois eu acho que eu assim, ajudei muito também. Inclusive cantores de forró, internei tudo e pessoas... Assim, sempre o que eu posso, eu trabalhei com o Ministério Público, viajei o Ceará inteiro dando palestra junto com o Ministério Público, né, e tudo, e falando da minha vida, falando suas experiências, das minhas experiências, de como você pode entrar em recuperação, que é tão bom o cara estar limpo, é tão bom, sabe, você estar de cara, você, eu digo, é ótimo, né? Aí você faz um sexo muito doido, no dia você nem lembra direito. É bom você fazer mesmo assim, sentindo na carne. Sentindo suas limitações. Também. É bom me sentir. Hoje, antes eu me perguntava, quantos anos você tem? Eu dizia, 38, 35. Cara, de uns tempos pra cá, a maturidade me ensinou a entender todo esse processo. Quantos anos você tem, Lobão? 50, cara. 50 anos eu tenho, cara. Porque me assustava. Cada ano que passava. E algumas coisas que eu não tinha conseguido fazer ainda, né? Mas eu comecei a olhar para trás e, cara, eu já fiz muita coisa. Então, assim, o que eu fiz foi o que eu
foi o que Deus me permitiu fazer. Se ainda vou fazer, entrega, Deus vai me permitindo, né, também. Mas quando você vai tendo... A maturidade vai ensinando as pessoas a aceitarem isso, né? Como elas são. E você, como você na sua maturidade, na transição de maturidade e também de precipitação, o que foi que o Paulo Diógenes entendeu que tinha que ser feito? É, o que eu acho que, assim, o mais importante foi essa minha mudança, né? Que o ano passado eu digo, não, o pessoal dizia assim, ah, tu tá doido, né? Todo mundo assim, olha, eu vou largar tudo e vou morar no meio dos matos em cima da serra. O pessoal louco, totalmente louco, né? Eu digo, aí minha irmã, que é, assim, é uma mãe pra mim, ela disse assim, não, acho que é agora que você tá criando juízo. Porque você abre mão de coisas materiais, você abre mão de elogios, abre mão, né, desse mundo fantástico da fantasia que a gente vive. E viver na realidade, você viver com animais, você viver, sabe, com pessoas mais simples. As pessoas do interior ainda não têm tanta maldade, né? E as pessoas são muito receptivas, são muito hospitaleiras. Então, eu acho que isso é o amadurecimento. Para mim, foi uma grande mudança na minha vida. Foi quando eu resolvi... que ser feliz sozinho. Né? O pessoal diz, tu mora com quem na serra? Eu digo, moro só. Aí tu não mora com ninguém, tu não tá casado. Não, eu moro sozinho. Eu moro com Deus, né? Moro eu e Deus na serra. E eu não tenho, por incrível que pareça, solidão. Né? Eu digo, eu tenho uma palavra chamada solitude. Solitude. É diferente, né? Mas solidão não. Eu, sabe, hoje, assim, a maior dificuldade que eu tinha comigo era conviver comigo mesma. Por isso que eu me envolvi com droga, por isso que eu bebia, porque eu não me aturava, né? Eu não conseguia conviver comigo, eu não conseguia... Você era instável também nos relacionamentos afetivos? Eu era instável em tudo. Eu era a própria instabilidade em pessoa, tá entendendo? Mas não, hoje eu convivo, cara. Hoje eu convivo comigo, eu aceito meus defeitos, sabe? Aceito minhas qualidades... A velhice também? A velhice, porque se você não quer ficar velho, morra. Eu não quero morrer, eu quero ficar velho. Tá entendendo? Agora sim, é o que eu digo, eu quero ficar velho com dignidade, eu quero ficar velho com corpo legal, eu quero ficar velho, né, com uma cara legal, não vou fazer plástica, não vou fazer harmonização facial, essas coisas eu não faço. Tá entendendo? Eu quero envelhecer legal, com saúde, entendeu? Por isso que eu me alimento, eu não tomo refrigerante. Você é vegano ou vegetariano? Não, eu não tomo... Evito comer muita carne vermelha. Assim, são coisas minhas que eu fui... Eu mesmo, ninguém não foi médico, eu fui me educando, entendeu? Então, assim, eu acho que a maior coisa que a maturidade te dá é exatamente isso, é você conseguir viver uma paz interior... muito grande, porque às vezes você vive no turbilhão de coisas que é o sucesso, mas você chega em casa, você está totalmente destruído emocionalmente. Então, eu fico deito na minha rede, assisto minha televisão, vou no quintal, cuido das coisas, volto, vou conversar com a senhorinha que tem, vou tomar um café na calçada com ela, sabe, assim, uma vida totalmente humana e simples, que eu digo que humana, né, que é uma vida totalmente humana. Não quero, sabe assim, viver você tá de... Você está falando aí, me lembra muito o Ari Fontoura. O Ari está muito nessa vibe também. É, viver, né? de elogios, viver, sabe, tendo que ter elogios para poder viver, tendo que ter... Não, quero não. Hoje eu sei quem eu sou, sabe? E você saber quem você é muito difícil. É doloroso, né? Mas depois que você descobre quem você é, aí, filho, você muda. Mas é verdade. Eu fui um homem da noite. Eu gostava muito de festa. E de confusão. Festa, orgia, tudo. E de uns tempos pra cá, acho que uns 5, 6, acho que 7 anos pra cá, mais ou menos, 8 anos, eu não me vejo mais na noite. Eu estive tanto na noite. Eu cheguei tanto em casa, 6 horas da manhã, 7 horas da manhã, que só de pensar nisso eu me assusto. Cara, pai, apresentar um show aqui, vou? Não, não, cara. Não. Pronto. Rapaz, dou 3 mil reais. Não, não. Dê 6 que eu não vou. Não tem dinheiro nenhum que pague. Dê 6 que eu não vou. Aí agora que eu vou para São Paulo, vou apresentar, porque meus sócios pediram e é mais cedo. Eu disse, cara, eu não apresento show depois de meia-noite, velho. Por quê? Porque o meu momento eu tô em casa. Fazendo o quê? Ou Netflix, ou assistindo uma besteira, ou estudando. Eu não quero estar nessa vibe. Não dá para mim. Eu não bebo, cara. Eu não bebo, não fumo, não me drogo. Não dá. Então o que eu vou fazer aí?
Não tem sentido. Não tem, não tem, não tem isso. Eu trabalho muito. Agora eu tenho, não sei se ficou em ti. Ficou, eu, se eu estiver na rua e estiver amanhecendo, eu enlouqueço. Eu tenho que estar em casa. Não, eu não gosto, não. Eu, cara, não quer. Gosto. Assim, eu não consigo. De muitos anos pra cá. Eu prefiro ir pra uma vigília da igreja, ficar a noite todinha ouvindo o povo cantando. É diferente. Até, né? Gritando, sapateando, do que mas é diferente, mim, é diferente. Mas você, assim, vir à noite, eu faz muito tempo. Eu tenho que estar na minha casa, tenho que dormir aquele horário. Eu sou muito, assim, sistemático pras coisas. Assim, padronizou tudo. Aprendi, porque eu não era, não tinha horário pra nada, eu não tinha nada. Eu não era, eu era um papel com o vento dando e levando, entendeu? Nossa. Então, assim, eu acho que eu fui aprendendo a viver. A vida, eu apanhei muito para me aprender, entendeu? E hoje, graças a Deus, assim, eu me considero uma pessoa muito feliz, né? Paulo, você fez tomou algumas decisões em sua vida que foram muito... Não vou dizer que foram tomadas decisões cedo demais. Mas você sempre foi... fez um avant premier de tudo... De muita coisa na vida. Polêmicas, né? Talvez seja isso, né? Tipo, casar. Não quero tocar no seu caso nisso, não. Não, mas tomar algumas decisões como casar, como você sempre foi muito assim, determinado a viver o que queria viver. É, porque assim, o casamento eu vou falar um pouco, porque assim, eu já estava marcado. Aí eu fui eleito vereador. Uhum. Então, aí a família desmarca. Foi o primeiro humorista a ser vereador aqui na cidade? Foi o primeiro humorista. Foi. Primeiro, acho que artista. Artista foi o primeiro. Não sei também. Nunca, eu acho esse primeirismo muito. Mas marcou sua vida, ego, cara. Né? Mas marcou aí, sua vida. Aí, você não vai casar. Eu digo, não vou deixar de ser feliz porque eu vou ser vereador. Não vou. Vou casar, sim. Você já tem assumido sua condição nesse tempo? Minha orientação. Sua orientação, né? Minha orientação, perdão. Sexual. Já, a condição é que eu tenho sinestesia. Perdão. Não, já. Eu não tenho... É o que eu digo. Quando você passa, né, a saber quem você é, o que você quer, eu não tenho problema nenhum em relação a isso. Eu criei meu filho, né? Eu tenho um filho hoje maravilhoso. Biológico. É biológico, tudo. Eu casei 3 vezes. Ele tem 32 anos, inclusive é até cristão e tudo. E eu disse a ele, eu digo, olha, por que que eu vou, se eu tiver, como é que eu vou ensinar meu filho a não mentir, que eu vou ser o primeiro a mentir para ele? É. Né? Se eu estiver escondendo alguma coisa, você esconde o que é feio. E para mim, assim, toda vida, quando eu estava com alguém é porque eu amava, porque eu queria. Uhum. E o amor, ele não é feio. Né? Uhum. O que é feio é a falta de amor. É. Então, assim, eu fui e casei. Só que eu casei achando que era o casamento. Assim, eu não tinha a percepção do eco que isso ia... Né? Quando disseram, eu vi... disseram que você convidou 1.000 pessoas para o casamento? E tinha 90 pessoas, só para tu ver, né? Mas a mídia disse que... A mídia era 1.000, a mídia era foi assim, fizeram uma coisa que não foi. Foi uma coisa com a família e tudo. Então, assim, foi... Mas era uma coisa que eu queria. Como eu disse para você, quem quiser me aceitar é do jeito que eu sou. Ninguém é obrigado a ser meu amigo. Ninguém é obrigado a conviver comigo. Mas quando você anunciou sua orientação, você foi criticado, foi perseguido, foi mal interpretado? Olha, eu fui vereador 4 anos e foi toda vida as pessoas me respeitaram lá dentro. Uhum. Se é dizer assim, ah, você sofreu preconceito, você... Porque eu acho que você tem que olhar para as pessoas nos olhos dela, entendeu? Uhum. Você não tem que baixar a cabeça para ninguém. E outra coisa que você tem na vida é se dar respeito. Tá entendendo? Se eu te respeito, você me respeita. Você tá no seu quadrado, eu fico no meu quadrado. Então, o que é que eu tenho a ver com... Olha, se eu... Me casar com um homem, vão cortar a tua energia? Não. Não, então não tem nada. Tá entendendo? Ninguém tem nada, não tem nada a ver. Eu não chego aqui no entrevista tu e pergunto o que é que tu faz na tua cama com a tua mulher. É a mesma coisa. Me interessa. Mas se perguntasse, eu falava. Não. Mas eu acho uma coisa muito pessoal. Então, eu acho que não interessa. Tá entendendo assim, Paulo. Né? Tô brincando, gente. Mas eu acho que não interessa, né? As pessoas, é a minha vida. Assim, interessa que eu diga, porque eu não escondo. Eu não vou mentir para ninguém. Mas por ser uma pessoa pública, não uma figura pública, as pessoas se preocupam, querem participar da sua vida, né? Querem apontar onde você deve. Não, onde deve, não, mas olha, fazer. A gente. Assim, você vê, você vai na maior felicidade do mundo, aí eu fui abrir o jornal Povo. E estava lá a notícia, né? Foi notícia no Brasil inteiro, né? Que foi o primeiro político em exercício do Brasil a ter uma união afetiva. Uhum. Então foi escândalo. O Roberto Cláudio foi padrinho de casamento, né? E a Carol. Então, assim, foi uma coisa que quando eu fui ler, eu li só as 3 primeiras coisas.
Porque tu sabe, né? O pessoal para julgar. Então, foi uma loucura, assim. Eu digo, não, não vou ler, não. Quero ser feliz. Deixa aí, entendeu? Foi a visibilidade do jornal O Povo foi a maior na semana. Mas eu não tive imprensa, não teve imprensa, não teve entrevista. Porque era uma coisa minha também. Né? Eu não estava fazendo um circo, eu estava me casando. E nem fazendo espetáculo. E nem fazendo espetáculo. Mas, assim, vazou, né, as notícias, não foi através de mim. Mas aí eu deixei, eu digo, deixa eu ser feliz. Aí quando veio a separação também, ah, foi outra coisa, porque sabe, tá vendo como não dá certo? Eu digo, vem cá, e uma mulher não se separa também, não. Só... É todo dia, né? O índice de divórcio no país tem... Todo dia. Não é por orientação sexual, não. Não, é isso que eu tô dizendo, é normal também. Separa, casa também, ama, deixa de amar. É tudo igual, não são tem diferença, ciclos, né? São ciclos. O nosso WhatsApp tá funcionando já aqui, tá, Marcelo? Tem como colocar na tela aí? Aí tem, né? Tem um WhatsApp. Porque assim, se alguém quiser fazer uma pergunta, se o Paulo quiser também, se não. É, né? Mas eu não tenho nada a esconder, não. Ah, que posso responder qualquer coisa. Conversa aberta, né? Aqui a gente chega aí. Pra quem já enfrentou tudo que enfrentou, e nós sabemos, não é porque ele falou, não, porque a gente sabe. Não, tudo que já enfrentou e superou. Então tá aí na tela. A gente já fez Você tem muitos fãs, desde o começo, as pessoas elogiando muito. Que, ó, Paulo, é verdade, só verdade. Aqui o Antônio Custódio perguntando, Paulo, como está a sua relação de amizade com o Ciro Santos? A minha relação de amizade com o Ciro Santos está lá. Está lá onde? No limbo? Não, amizade lá. Tá é uma pessoa que eu respeito, é uma pessoa que eu, sabe, sei da minha história com ele e tudo, e tenho a maior admiração. Vocês moravam juntos? Não, a gente morava espera aí, na mesma casa. A gente tem que explicar. Não morava juntos. Ele morava num quarto, eu morava no outro, na mesma casa. Porque quando a gente mora junto, sabe como é o pessoal, né? A gente sempre foi irmão, né? Assistindo um papo cabeça, tal, tal, tal. Um bom papo. O cara da política e música está falando, o Afonso Aleixo também. Está mandando elogios aqui. O Rubens Magão, boa noite, Lobão. Paulo Diógenes, um dia você pretende voltar aos palcos como Raimundinha. O Rubens de Manaus, eu já assisti um show quando você veio aqui com o Ciro Santos. Manaus foi maravilhoso. Manaus foi... Eu comecei... eu fui um dos primeiros também, do Ceará, a sair daqui para fazer show em outros estados, né? Manaus, o primeiro show que eu fiz foi há 30 anos atrás, em Manaus, há muito tempo. Bem já. Antes do Whindersson Nunes ir lá, viu? O Whindersson não era nem nascido ainda, não estava nem pensando em fazer, né? E a Manaus eu gosto muito de Manaus. A gente tem alguma imagem aí, ou vídeo do Paulo fazendo a... Sonhos de um Palhaço? A performance dos Sonhos de Palhaço, do Antônio Marcos? Tem no YouTube, tem... Eu vi, assisti, é maravilhoso. Tem vários no YouTube. Você consegue prender a gente ali. Já vi muita gente fazendo Não, mas se fizer, é porque eu estou imitando. Mas já vi umas pessoas fazendo. Mas se fizer, é porque eu estou imitando. Você foi o primeiro a fazer. É 86, né? 86. Será que... 83. É, vixe, em plena ditadura? Foi, no Rio de Janeiro. Porque eu comecei a trabalhar. A primeira vez que eu fiz Raimundinha foi com o Ciro. O Santos morava no Rio, em 83. Que eu não tinha nem roupa de palhaço, ele tinha uma roupa de patinação, e no final eu vesti essa roupa, porque eu passei no centro da cidade e ouvi a música. Aí eu parei na calçada, o LP lá, né, que era LP tocando, aí eu comprei, disse, Ciro, eu quero fazer isso aqui no final. Aí mostrei a ele, mostrei a música, disse como era, só que não tinha. Aí ele, Paulo, tem roupa de patinação aqui. E a gente fazia numa casa de subúrbio no Rio, lá na Penha. Isso em 83. A Penha sempre foi um lugar bom. Então, assim, onde abrigou muita arte, antes, né? De 83, eu nunca vi ninguém fazer, não. Sinceramente, assim. Nunca. Jackson Dias, incrível. Um nível de papo para tirarmos conclusões sobre a vida. Parabéns, Lobão e Paulo. Muito obrigado a você, Jackson. Aqui é um papo cabeça mesmo. E de cara limpa e de dois caretão. Ou caretões, sei lá. Não, a gente é muito doido. Muito doido, né? A gente é tão doido a gente é muito doido que encara as coisas caretas. É verdade. Então, é uma conversa realmente, é um papo cabeça para quem quer entender um pouco a vida. E outra coisa, você só em a gente ter esses minutos aqui, essas. Tá aí já uma hora e o que aí, Marcelo? 33. Uma hora e 33 minutos de aprendizado sobre tudo. Não é só sobre humor, não. É sobre vida. Sobre vida, as transições da vida, os altos e baixos da vida. Né? Cara, é como eu sempre falo aqui.
A gente traz pessoas aqui que tenham relevância, conteúdo e uma história de vida para nos acrescentar alguma coisa, né? De repente, alguém que está em casa aí, está passando pelo que você passou, o que eu passei, e, pô, se o Paulo Diógenes conseguiu, como é que eu não consigo? É, mas é isso que eu acho, né? Que a gente tem que levar essa mensagem, né? Que a gente tem que... Não desista de você, sabe? Existe uma saída e depende só de você. Porque não adianta a humanidade querer se a pessoa não quer. Esse é o primeiro passo. Estão querendo liberar as drogas no país. Você é um cara que entende bem desse assunto. É a maconha, não só pela, né, vivência, é a maconha. Mas a maconha pela questão medicinal, tudo bem. Na medicinal, né? eu não sou contra. Porque eles tiram exatamente todo um extrato, todo cara, eles tiram o quilombra, né? Uhum. Eles estão usando outro produto que tem na maconha, mas não é o quilombra, não. As pessoas confundem muito. É neutralização... Porque tem os produtos, eles tiram... Ação de entorpecente, acho que é. Eles tiram a lombra, né? Uhum. Fica só... Que eu acho que quilombra é o THC, né? Eu acho que isso é. Então, eles tiram. Então, assim, se for medicinal... Né? E se não levar a pessoa à dependência, é igual o Santo Daime. Santo Daime é permitido, e lombra. Total. Mas é permitido, não é reconhecido como droga. Então, é um alucinógeno, né? É, mas entendeu? Uhum. Aí tu vai entender, né? A maconha, assim, eu hoje eu não gosto de opinar, tá entendendo? Para mim, eu acho que o álcool e a maconha é a porta de entrada das outras drogas. Com certeza. Para mim, é um convite. Quem sou eu para ter razão ou ser o dono dela? Uhum. Mas para mim, né, para mim é isso. Que eu acho que é a porta de entrada e que a pessoa puder evitar, evite. Né? Porque assim, é uma roleta russa. A pessoa, não, eu vou dar um teco, vou cheirar. Mas se a pessoa tiver disposição para dependência... Né? Vai se lascar como eu me lasquei. Tal da predisposição. É a predisposição. Então, não vá testar se testar. É isso que eu digo. E não, quando se acontece a predisposição? É quando você não encontra mais prazer, ou assim, você não consegue mais, naquele tipo de atividade, né? Enfim, se satisfazer. O álcool já não me completa. Preciso de algo a mais, pronto, lombrar. Eu acho que não é nem muito isso. Eu acho que é a compulsão e a obsessão a doença. É compulsivo, você fica compulsivo e obsessivo. Aquele cara que era do Pânico, cara. O Evandro. Evandro. Evandro também tá internado de novo? Tá, eu acho que eu vi essa semana que ele tá. Ele tava trabalhando, teve no Rafinha, tava trabalhando e então, tal. Tava trabalhando. Eu não sei. Com ex-dependentes. Eu vi. Inclusive, quando eu fiz o Pânico, eu já tava limpo, né? Quando eu fiz o Pânico no rádio. E até ele me chamando, vamos sair, vamos para conhecer, papai. Eu digo, não, cara. Tá vendo aquela mina chata? Que eu não me lembro o nome. A Paulinha. Aí, vamos sair, vamos para The Week, vamos não sei o quê. Eu digo, não, cara, não saio não gosto não. Eu acho que ele já devia estar usando naquela época. Que ele estava no, que eu digo, na época fase boa, né? Porque depois vem a rebordose. E as pessoas têm cuidado, porque se droga fosse ruim, ninguém usava. Agora vem a rebordose depois, eu quero saber se alguém aguenta. Quantos amigos meus suicidaram? Quantos amigos... se eu for contar quantas pessoas eu internei que estão presos, que suicidaram, ou então que assassinaram... Ou enveredaram pelo caminho do tráfico, né? Não, muitos. É incrível. Eu fico muito... Mas a gente não é Deus para mudar ninguém, né? A gente pode aconselhar, mudar não. Só Deus muda. Pronto. Você vai mandar um abraço aqui. Vou até filmar para um cara que é seu fã, que está lá em São Paulo. São Paulo? Opa! Está em São Paulo. É o Carlos Mais, está em São Paulo. Carlos Mais, empresário em São Paulo. Carlos Mais. Nosso parceiro lá em São Paulo. Um abraço do Paulo Diógenes, da Raimundinho, tá bem caracterizado. Pois é. Carlos Mais, um abraço aí, viu? E São Paulo é bom. Fiquei aí 2 anos na Record com a Ana Hickman, foi maravilhoso. Um abração aí, ó. Vamos estar aqui com a gente, né? Eita, coisa boa. Nós temos uma brincadeira aqui, uma dinâmica, na verdade, que é do chapéu. Né? Pronto, vamos lá. É, que eu vou convidar você, mas se você quiser arregar, pode arregar. Eu não arrego, não. Foi pronto, né? Se você quiser arregar, já tá tudo ok aí, tá? Quase lá. Quase lá? Eita! Vocês estão namorando, né? Não, o outro não é velho. Se fosse... Tivesse um cabelo branco... É um cabelinho branco que chama atenção, né? É o fetiche. Diego Rações, uma enciclopédia. Na minha opinião, podia ser liberado maconha. Fuma quem quer, Lobão. É verdade, Júnior.
DJ Taco Pancadão, realmente é um papo de doido aqueles dois aí. Tô gostando, né? Só doido entende. Jackson Dias, incrível. O nível da conversa tá muito bacana, tá? O Afonso Aleixo disse tá. O Afonso tá querendo apanhar da pessoa. O Júnior botou boa noite. O Antônio Custódio disse tá. Perguntou sobre a relação com o Ciro. Que mensagem você deixaria para os novos humoristas do Ceará? Essa nova geração que está aí. É, o que eu vi, assim, é que eu vejo que muita, assim, existe no começo da carreira a imaturidade, que é o deslumbre, uhum. né? Aí eu vejo alguns deslumbrados, sabe, assim, faz uma besteirinha, se acha, assim, chega, passa, pescoço, né? Sabe, eu digo, gente... Eu tenho 100 mil pessoas, é, 30 mil pessoas. Que agora seguindo. Você fala, né, com quantos seguidores você tem, né? É verdade. Eu digo, é. A única pessoa que eu vi ter seguidor era Jesus, depois é. De agora, né? Agora todo mundo tem seguidor. Então, até compra. Até, dá pra comprar. Tem isso, dá pra comprar. É, que diz que tem os robôs, não sei o quê. É. Mas, assim, o que eu digo a essas pessoas é que tenham maturidade, e, porque o sucesso é um conjunto de coisas. É você ter talento, é você ser humilde, é você estar no lugar certo, na hora certa. Então, isso tudo é que faz o sucesso. Só talento não garante sucesso, não. O sucesso é um conjunto de coisas. E é preciso ter muito cuidado com o sucesso. É porque às vezes você vê gente talentosa e diz assim, fulano é tão talentoso, mas não faz sucesso. Aí vai saber o trabalho que dá. Vai saber o estrelismo, vai saber... É difícil fazer sucesso. É difícil a convivência, é difícil. Então, as pessoas, enquanto está levando o público, as pessoas aturam. Mas se cai um pouquinho a sua, não. Além de dar trabalho, não traz ninguém, quero não. É. Então, o humor de hoje, Paulo, ele... tem nível para permanecer 10 anos ainda, 20 anos pela frente, ou ele vai se renovar? Não, tem muita gente boa. Eu assisto muita gente boa, por incrível que pareça. Só que ele mudou um pouco a característica do humor, não é? Uhum. É como a gente, assim, existiu a Jovem Guarda, que foi um sucesso, uhum. passou a Tropicália, uhum. né, com Caetano, Chico uhum. e tudo. As coisas vão passando, vão se renovando, Sim. entendeu? Então a gente tem que aceitar essa renovação. Né? Uhum. Então, aqui no Ceará, hoje, com esse eu acho que tem muita gente nova e boa, assim, analisando assim. Eu acho que tem mais gente boa do que gente ruim, eu acho. Tem muita gente que ainda assim não se destacou, mas... Agora, o que acontece é que eu estava comentando um dia desse que é uma coisa muito estranha, que eles vão até aqui... nesse limite, mas não conseguem passar desse limite. Eles vão nesse limite pronto do sucesso. Eles não conseguem ultrapassar, estourar a bolha. Não sei se dá para entender. Sim, entendi. É engraçado, né? Eu acho que o único que conseguiu foi o Tirulipa. Pronto. O resto nenhum conseguiu. É. O Diego, é Diego mesmo, é Diego da Calcaia. Disse, Lobão, hoje não é entrevista não, cara. Isso é um ensinamento para a vida da gente. Mostra o lado real da vida. Parabéns, Paulo Diógenes, né? Mandou aqui pra gente no WhatsApp, né? Acho que a gente tem que ser real mesmo. O Carlos Mais mandou um abraço, disse, cara, eu já ri tanto com a Raimundinha e vou guardar esse vídeo, vou postar. Pode postar? Pode, pode, claro. Pronto, pode postar, viu? Quem sou eu? Pronto. Aí tu marca, menina, tu acredita que eu tenho, assim, ontem foi a primeira vez que eu dei meu Instagram no palco. Eu esqueço totalmente, eu sou assim totalmente, eu sou da época que não tinha nem internet, né? Aí para me uhum. acostumar, né? Mas aí se ele quiser marcar arroba, Raimundinha Comédia, pronto, aí marca lá que aí eu vejo também. Para me encontrar, você sabe que tem um bocado de perfis que não são seus, né? Bota Paulo Diógenes, aparece a cara da Raimundinha, Paulo Diógenes não sei o quê, mas não, nenhum tem oficial, bem uns 5 eu encontrei. Não, eu não tenho. O Paulo Diógenes não tem. Não tem, é Raimundinha, eu não, né? Tenho, eu tenho assim, é Raimundinha Comédia, porque também eu já vi, alguém botou, vi alguns Raimundinha lá também, mas não, é Raimundinha Comédia. Se tiver algum Raimundinha e tiver 3 seguidores, sou eu não. Mas eu acho que tem, o pessoal faz, eu sou tão meio desligado para isso. Eu posto, assim, alguma coisa, posto... Mas eu não vivo, assim, eu não... não. Pessoal, aí, Paulo, tu devia, o Edmilson Filho que me ligou dos Estados Unidos. Aí disse, Paulo, cara, movimenta esse teu Instagram, eu faço os textos. Meu filho, eu tô na Serra, eu lá quero saber mais disso, eu quero... Tá entendendo? Não quero... O Aloysio foi um, Paulo, que ele tá muito bem, né, com o personagem uhum. que ele inventou. Eu gosto. Eu gosto muito. Que é o agiota, né? É um agiota, mas é seu... Eu não sei o nome. Você quer um dinheiro emprestado?
foi? É Seu Tomásio não, cara. Como não dá pé, muito bom. Pois é, aí ele, Paulo, vamos fazer, faz. Porque ele tem como filho, né? Uhum. Aí eu, não, tô... Sabe assim, eu quero fazer as coisas hoje. Eu tô na fase de fazer o que me dá vontade. Uhum. Né? O que eu não vou de novo, sabe, voltar àquela vida de ter obrigações, né? Não, eu vou fazer o que me dá prazer. Hoje eu me dou esse direito. Muito bom. Quero chegar nesse nível também, não é só de expansão de consciência, não, mas também de decisões. Pois isso é. Isso é liberdade geográfica, sabia? Também é isso. Você está com liberdade financeira hoje? Tem liberdade financeira? Tenho. Você tem liberdade financeira? Não sou rico, também não sou pobre, né? Amém. É como diz a Raimundinha, eu sou rico em dificuldade. A Raimundinha diz que é rico em dificuldade. Não, mas assim, eu tenho uns imóveis, alguma coisa. Assim, não achem que eu sou rico, gente, que eu não sou. Pobre também não sou. Eu sou a classe média. A questão da liberdade financeira é importante. Muito. Né? A independência financeira. Muito. E a liberdade geográfica também. Você pode ir para onde você quiser, morar onde você quiser. Pois né? é. E a liberdade emocional? Como é que tá? Ah, meu filho, totalmente liberto. Na pista. Olha, o que eu digo, às vezes eu digo. A gente na vai pista ter... não, na serra. O problema é que a gente vai ficando velho, tem menos a oferecer e fica mais exigente. É verdade. Entendeu? É verdade. Não é qualquer coisa que me ilude, não é qualquer palavra que me convence, né? Porque tem uma coisa não certa... Não é qualquer rostinho que lhe seduz. Não, isso não seduz mais, não. Eu aprendi, né, na Irmandade que eu frequento, que é palavras me comovem, atitudes me convencem. Você é espírita? Não, eu estou falando da Irmandade Dependência Química, né? Ah, o NA. Uhum. Palavras me comovem, atitudes é que me convencem. Uhum. Então, meu filho, não venha com palavra que não funciona. Então, assim, às vezes é melhor estar só. Só não que você não está só. Uhum. Quando você é bem resolvido, você não está só. Uhum. Então, assim, para que eu case de novo, para que eu tenha uma relação de novo com alguém, para que eu tenha... Tem que ser muito especial. Muito especial mesmo, porque hoje eu me aturo. Hoje eu gosto de mim. Hoje eu namoro comigo, entendeu? É interessante que um amigo meu mora em Goiânia e ele já está com as 48, né? Está 48 aí. A gente conversando. Andrezinho, abraço. Andrezinho, tu casou? Ele disse, não, cara, eu já casei duas vezes. Por que eu vou casar de novo, Lobão? Tá namorando? Tô, tenho namorado. Mas como é? Ele e o Anderson Ogietti. O Anderson tem uma mansão. Aí... Tá lá, leva um amigo, tá casado? Não, tem uma namorada. A gente decidiu o seguinte, ela fica lá, eu fico aqui. A gente já tá assim em 5 anos. Mas rola traição? Não, pô, rola traição não, tá de boa. Mas Lobão, eu acordo de cueca. Do jeito que eu acordo nu, ando em casa, sei a hora que minha secretária vai chegar e me visto. Ando dentro de casa, não tem quem me perturbe. Eu gosto de tudo limpinho. Lobão, tô 55, cara. Bota as coisas que eu quero no lugar, porque tem um toque. Se eu botar a minha companheira aqui, ela vai tirar do lugar, eu vou reclamar com ela, vai acabar nosso relacionamento. Acaba, não dá, é não, pior que acaba. Eu vivo bem comigo mesmo sozinho. Eu disse, vixe, Deus. Mas eu acho que isso é uma evolução. Eu acho que quando você chega, a dificuldade maior da minha vida foi conviver comigo mesmo. Uhum. Mas quando eu aprendi a me entender, a me compreender e a me perdoar, né? Porque a gente também é se perdoar, né? Sim. Porque assim, eu fiz muita coisa errada na minha vida. Então, às vezes, eu me cobrava muito o que eu tinha feito. Mas hoje eu não me cobro mais. Eu já fiz, já passou. Então, o que importa é daqui para frente a minha história, né? O que ficou para trás. Ou então, o que me importa é hoje, né? Nem o amanhã me importa. Porque eu não sei o que é que vai acontecer amanhã. É só por hoje mesmo. Eu quero fazer o hoje bem feito. Quero viver hoje feliz. Amanhã é amanhã. Hoje é hoje. Tem uma frasezinha que colocam aí que é... Só por hoje não, é... Oh, cara. Carpe diem. É só por hoje. Só por hoje, né? Carpe diem. É. Acho que tem uma. Ela em havaiano, se eu tiver errado, alguém me diz. Parece que é oco uto, uma coisa assim, que viva o dia de hoje, sabendo que amanhã não se repete hoje, uma coisa assim. Mas ontem não vai ser diferente de hoje. É um negócio muito louco. Eu estive meditando sobre isso. É louco. Mas é uma realidade. Porque quando você gera muita expectativa para amanhã. Termina esquecendo-se de viver o hoje, mas né? Mas é. Então, se você vive o passado, você esquece de viver o hoje. Então, é a mesma coisa que você quiser o futuro. Cara, a gente não sabe. Quem sabe amanhã... O bom da vida é só uma surpresa. O amanhã pode ser hoje? É,
Não, acho que hoje é hoje. O papo amanhã, louco amanhã, hoje é hoje. Rapaz, se a gente bebesse, eu fumasse um, meu irmão. Esse menino, a gente já tava no céu. Tá muito louco. Sem beber, a gente já disse, amanhã é hoje. Só tomando Adorágua, né? Vamos tomar uma Adoráguazinha que é bom, né? Menino, eu tô bebendo quase todo. Ah, e é bom, e é bom. Por esse cara fazendo podcast com cerveja. Não, nada contra, vocês gostam, tudo bem. Não tô recriminando nem censurando ninguém, não. O cara faz um podcast, aí bota cachaça, maconha. Poxa, a conversa aberta, franca, é tão bem, tão melhor. Mas é o que eu digo, a gente aqui é mais doido de tudo. Porque de cara limpa, sem nada, sem álcool, sem droga, falando tudo aqui. Então existe gente mais doida do que a gente? Existe não, filho. Você falou em cara limpa. E o humor de cara limpa, qual o futuro dele no Brasil, na sua opinião? Não, eu acho que existe várias vertentes. Uhum. Né? E eu acho que são os estilos. Né? Então, no estilo de cara limpa, tem gente boa. No Clau, que é o palhaço, tem gente boa. Eu acho que mescla. Eu acho que não dá para definir, né? Tirar um por todos ou todos por um, não. Eu acho que tem muita gente boa e tem muita gente ruim, pronto. O DJ Tactus, cara, é muita lombra nessa água desses caras. É não, filho, é só água mesmo, não tem nada aqui. Tem nada, os caras viajam que fica pensando. Gente... Abraço, Taco. O Diego Rasson disse que esse cara é iluminado, uma verdadeira aula, esse é um ser humano evoluído. Seifian que tá rindo aqui, assim, que papo aí é de... Os caras tão... Essa água tá meio... pior que não. Rafael Capistrano. Lobão, pede pra ele dar uma palhinha, por favor, do Josimar. Ah, cara, ainda lembro, engraçado. Josimar. Eu fazia o Beco do Riso e a gente fez uma proposta, que era eu, a Luiz e o Dudé, que a gente faria cada um personagem masculino e um feminino. Uhum. Depois a Globo, depois de anos, inventou um programa assim, né? Mas só que a gente já tinha feito na TV Diário em 90. O Beco do Riso era bom. É, não, 99 o Beco do Riso estreou. Então, aí eu fazia o Josimar, que era um surfista de areia, que não sabia nadar, que eu fiz até os trapalhões com ele. Fazia a Catita, que você vai lembrar aí toda a gente, eu posso desabafar, morra, né, a Catita, e fazia a Raimundinha. Eu tinha três personagens. Cara, era aí que entrava o copinho também com o Josimar? Não, aí o Aloysio fazia o Zé dos Picolés e fazia a Otília, o Dudé fazia o seu Diocesano, que era o dono da vila, e a Zuleika. Era cada um, só que eu tinha três, o masculino, o feminino e o gay, né? Eu tinha três personagens. Uhum. Aí cada um fazia um... Mas eu nem me lembro mais, faz tantos anos que ele desenterrou uma coisa que nem eu lembrava, que é o Josimar. É de 90 pra cá, é, vixe. 99 pra cá. Foi 99. A TV Diária a gente estreou em 99. 13 anos, né, de lá pra cá. Não, 99. 99? Caramba, 23 anos. 23 anos. 23 anos. 23 anos. Caramba. Que a gente estreou na TV Diária com o Beco do Riso. E ficou, graças a Deus, e ficou acho que 10 anos com o Beco do Riso. Estão falando aqui que o personagem que o Aloysio faz é o seu Fortunato. É Fortunato o nome, né? É que eu muito vejo, engraçado. Mas eu não coiso muito o nome, não. É muito bom. Eu acho que assim, ele não deve. Assim, minha opinião, como. Eu gosto do Aloysio, eu sou fã das coisas, de algumas coisas que ele faz, do copinho e desse Fortunato. O copinho, pra mim, é impagável. Não tem ninguém. Ninguém faz igual. Ninguém. É, eu gosto quando o Fortunato dizia que era crente, que eu acho que ali era a grande pegada. Porque ele agiota, não é? É bruto. E evangélico. Mas, ó, eu sou crente. Aí, rapaz, eu ri tanto disso. Eu ri dentro de casa, eu falei, caramba, eu voltei umas três vezes pra ver a parada, que é muito bom. Ele é muito bom. O Aloysio eu fazia lá no Shopping Pizza e ele ia assistir como pessoa no auditório. Aí eu tinha, chamava programa de auditório, eu botava alguém para contar a piada da plateia. E sempre ele subia. Como você fez com o... Mas só que ele não era proposital, não. Ele ia como cliente, sentava, como cliente. Né, assistia. Aí, vamos lá, humorista da noite, para ganhar o prêmio. Aí ele sempre subia. Aí eu disse, cara, tu não quer ser humorista, não. Mas ele dá certo. Eu digo, vai ter o festival do Norte Shopping. Vamos fazer um personagem para tu ir? Aí foi quando ele começou. Qual foi o primeiro personagem dele, você lembra? Não, o primeiro personagem foi o Altilha Azuleika. Mas esse do Norte Shopping era ele, tipo uma roupa mesmo, assim, não tinha ainda Altilha Azuleika, não, que o Dudé veio depois, o Dudé Torres. Cadê o Dudé Torres? Dudé tá trabalhando, tá no Beira-Mar, eu acho. Eu encontro às vezes com ele ali pela Beira-Mar. Mas é um ser humano muito bom, viu? Dudé é uma pessoa de caráter, é uma pessoa boa, é um cara de um coração impressionante. O Dudé é uma pessoa incrível.
sim. Estão perguntando se você ainda vai criar outros personagens, tem essa expectativa ou não. Eu não sei. Eu não posso nem... Assim, é o que eu digo, só por hoje. Né? Sim. Aí não sei, amanhã, quem sabe, eu enlouqueço de novo. Meu filho diz assim, pai, eu acho que tu é cigano, tu é circense. Porque, assim, eu mudo com muita facilidade, eu me adapto com muita facilidade, uhum. eu entendo as pessoas com muita facilidade. Tá entendendo? Eu não tenho dificuldade de... Ai, vai morar na serra. Que louco, cara, louco. Me adaptei numa boa, tá entendendo? Se tiver para ir para outro lugar, eu vou, me adapto também. Coisa boa. Eu acho que minha alma é cigana, ou é circense. Eu tenho a impressão que é circense. O coração não é cigano, não. Hein? O coração não é cigano. Porque ele é seletivo demais. Não, meu não. Eu não. Eu sou uma pessoa do tempo antigo. Eu sou de namorar. Eu acho que tudo é um processo. Eu já sou meio estranho com relação a isso. Eu acho que tudo é um processo. É de se conhecer. É de conversar. Eu acho que as pessoas estão começando pelo fim as coisas, entendeu? Porque quando você vai para a cama com a pessoa, você vai com o corpo e a alma dela. É verdade. Aí quando você vai só com o corpo, você não vai com tudo. Então é melhor o primeiro dia, vai com o corpo e a alma logo. Entendeu? As pessoas não estão mais seletivas, elas estão sem critério. Não vão, né? Então, assim, eu ainda sou dessa fase de ir com corpo e alma, entendeu? Então você não iria jamais na farofa da GK? Não, eu não gosto. Eu não gosto de lugares que tem essas coisas de você pegar nota sem saber quem é. Assim. Eu não, realmente, eu fui toda a vida assim, por incrível que pareça. Eu não sinto, eu não conseguiria fazer um sexo mecânico. Assim, parar, vem cá, entra aqui. Entendeu? Eu não sei, é meu. Isso é meu. Eu gosto de conhecer, gosto de todo aquele processo. Eu acho massa aquele processo do conhecimento. Aí depois você vai, paquera, né? O primeiro olha. Mas aí depois que você conhece. A gente não termina confiando facilmente nas pessoas? Não, aí é que é diferente. Confiando facilmente é quando você se deita logo com ela. Não, mas se deita, eu posso deitar com alguém descomprometidamente. Mas você pode conhecer, você pode... A última relação que eu tive, eu acho que a gente passou um mês conversando. Conversando. Até um dia... Mas quem faz isso é velho, que eu digo, né? Os velhos fazem isso. Eu sou velho. Os velhos ficam conversando eu muito. Eu sou velho. E é muito bom, né? Como eu disse, você ir com o corpo e a alma para a cama. Você só com o corpo já não vai com tudo, entendeu? Agora, quando você vai com os dois, aí, meu filho, marca. Aulas do nosso Paulo Diógenes. Né? Hoje a Raimundinha está só ouvindo. Ouvindo. Está em casa. Está em casa, né? Está pronto o nosso chapéu? Tá, bora pôr o chapéu agora aí? Vamos. Como é isso? Olha, aí? O chapéu preto, a dinâmica funciona assim. Ah. O chapéu preto aqui, pô, nessa tela de cá, vai aparecer o rosto de alguém, né? Ah. Uma pessoa. E o chapéu preto significa... antipatia, você tem uma certa antipatia ou você não gosta, você não aprova. Pronto. O branco, você pega. É o branco. Você pega o branco, bota aqui ou bota no cabelo, se você quiser, bota aqui perto do peito para que todos vejam. A sua escolha. O branco é empatia, simpatia. Eu sei, simpatia, eu entendi. E o gongo é quando você não quer dar nenhum dos. Não, Lobão, não quero comentar, bota gongo aí, passa. O gongo significa passar. Aí você disfarça, né? Aí eu passo. Existe, né? Pronto. E tem o pior, que é a descarga. Não, Lobão, não dá não. Bota a descarga. Nem o preto dá pra ele. Dá pra ele. É descarga total, né? Os assuntos que serão pontuados são política, fé, né, que é no religião, arte, música. Mexe com coisas que eu acho... Por exemplo, em show eu não gosto nem de política nem de religião. Em show acho que não se deve falar nisso. Você dá bom, você tem 5 créditos de bom. Então, assim, entendeu? Acho que em show... Eu acho que é coisa que não é para ser discutida, é religião e política. É. Eu não gosto. No mas, show? Mas vamos lá. Mas aqui é um show da vida. Não, mas aí é, minha, aí tá é o meu lado pessoal, né? Você tá pronto? Tô. Você não tem medo de cancelamento, né? É, lá, menina. Vamos fazer o juramento. Como é que eu vou, em cima de uma serra me cancelar? Só as galinhas no quintal me cancelando. Estenda sua mão, vamos lá. Você jura dizer a verdade? Somente a verdade, nada mais do que a verdade? Absolutamente a verdade? Juro. Paulo Diógenes agora. O nosso chapéu do Lobão, vamos lá. Primeiro na linha. Primeiro na tela, perdão. Ah, tira. Aqui é o Tom branco. Cavalcante, você branco. Bota? Boto. É botar. Boto porque o Tom, ele deu muita oportunidade na época do show do Tom, né? O humorista foi a primeira pessoa a divulgar muito o humor do Ceará, né? A mostrar o humor do Ceará. E para mim, não existe até hoje um imitador melhor do que o Tom Cavalcante. Para mim, é um dos maiores, é o maior imitador do Brasil. Não um dos maiores, não. Eu digo maior. Eu tiro. Esse aqui é o branco pro Tom. Com toda certeza. Senador Cid Gomes. Tiro também. Gosto.
Eu gosto do Cid porque eu me lembro quando a gente foi lá um dia, a gente foi um governador antes, e era aquela coisa muito formal, aquela coisa muito... E a gente chegou lá, o Cid fuma cigarro também, né? E eu fumo. E ele lá, cara, eu nunca me esqueci, com os computadores, as obras, todas as obras que estavam acontecendo, ele tinha câmera acompanhando, ele tem... Eles fazem assim, ele, não só ele, como eu digo outra pessoa também, que é o Ivo Gomes, que é o prefeito de Sobral. Para mim, é... perfeito, é um administrador assim maravilhoso, como o Cid também, eu acho, porque a pessoa, as pessoas têm que ver a diferença do político, que as pessoas, a pessoa às vezes é um excelente político e um péssimo administrador. Sim. E tem gente que é um péssimo administrador e um excelente político. Então eu acho que o Cid é um excelente político e um excelente administrador. Eu tiro na maior. Inclusive tem um amigo meu que imita o Ivo Gomes. Oi? Você bola de rio. Olha, eu vou botar um lockdown aqui agora. Lockdown. Mas sabia que ele não bebe, né, o Ivo? Bebe não. Não. O Ivo não bebe nada alcoólico. E é uma pessoa assim que a gente ri muito, que é uma pessoa que tem um senso de humor maravilhoso. Que eu rio natural, com o Ivo, é impressionante. Vamos lá. Laitinho Brega. Tá mais magro. É, eu vou dar esse aqui. Ok. Por quê? Quer falar? Não. Então pronto, passamos. Didi, o Renato Aragão. Pois é, eu tiro porque o primeiro programa nacional que eu fiz foi Os Trapalhões, em 1991. Quem quiser, Didi tá com 88, estado... será? Sei não, eu acho que é, por aí, né? Por aí, é. Aí eu fiz Os Trapalhões em 91, né? Foi o primeiro programa nacional que eu fiz. Eu tiro pela história de vida dele, né? Uhum. Que as pessoas, assim, a gente tira pela Vanusa, pelo fato de cantar um hino nacional errado, a carreira dela inteira, né, foi pro ralo. Isso é desumano. Então, embora o Renato tenha dito algumas besteiras e esteja mal assessorado hoje em dia, mas ele tem uma história belíssima, né? Qual a criança, né, que não riu com os Trapalhões e que ri até hoje, né? Eu tiro. Esse sobralense aí, Didi, o Renato Aragão tem 87 anos. Só 87 anos. Padre Fábio de Melo. Tiro que foi incrível que no dia... Aqui a gente bota, lá no raio bota, que tira. Pronto. Se quiser botar... Olha aí que legal. Porque no dia do... a minha irmã, né, que é antropóloga, socióloga, a Glória de hoje, tinha amizade com ele. Uhum. E no dia que eu me casei, ele mandou uma mensagem. Super inteligente. Desejando feliz casamento, desejando tudo, e um padre, né? Incrível, assim, eu acho que... Livre de legalismo, né, de religiosidade. Pronto. Eu tiro demais, é um cara muito inteligente e lindo. Ciro Gomes. Ciro eu tiro também. Tiro porque ele é muito inteligente. Eu acho que o Ciro é tão inteligente que as pessoas não compreendem a inteligência dele. O Ciro a gente olha amanhã, o Ciro olha daqui a 5 anos. Eu acho assim que o Ciro é pela amizade também, né? Que o papai era deputado, o Ciro era deputado. A minha ex-esposa é muito amiga da ex-esposa dele até hoje. Então, assim, a gente tem uma relação muito pessoal. E o Ciro, como pessoa, a atual mulher dele, a Gisele, é maravilhosa, né? Que era produtora do show da Xuxa, que é cearense, né? A Gisele Bezerra. Uhum. Eu gosto. Eu tiro pra ele e tiro pra Gisele, mulher dele, pra esposa dele. Chico Anísio, pelo amor de Deus, isso aí é... Eu assim, não, se eu falar uma hora, não vai dizer tudo, né? Eu não vou expressar tudo que eu sinto. É o maior humorista do mundo. É o cara que tá no Guinness Book, né? É o cara que tá no Guinness Book, que tem mais personagem no mundo. São cento e quanto? 120? 140. 140? É incrível, assim. O Chico, esse realmente... E ele chegou a me dirigir no Rio de Janeiro, eu e Zé Modesto, em 98. E tive o prazer de conversar com ele, tive o prazer de ser dirigido por ele. E assim, até hoje eu tenho essa foto, eu guardo assim com a maior emoção do mundo. Isso aqui merece, assim, eu acho que uns 40 desse aqui, eu acho que ainda é pouco. Ai, Anitta. Tiro. Olha, eu nunca vi uma pessoa... Eu acho que foi uma das pessoas mais inteligentes que eu conheci na minha vida. Uma pessoa que administra a carreira dela, faz o que ela faz, né? Ela própria administra, ela própria cuida,
E outra coisa... A gente ainda cria polêmica. Ainda cria polêmica. E assumiu o namoro agora, né? É, um cara aí, empresário. É DJ, né? DJ, claro. Acho que é produtor, né? Compositor, sei lá. Mas eu acho que ela tem muito da Madonna, assim. Eu acho que ela tem muito essas coisas de causar polêmica, entendeu? Porque polêmica dá sucesso, dá mídia e dá nome. Mas ela sabe também causar polêmica. Sabe. E eu ela, sinceramente... Você falou em Madonna, mas Madonna seguiu a cabala, o cabalá. Então, Madonna tem um nível de inteligência, assim... muito assustador. Mas você pega uma menina da idade dela, com 24 anos, como ela começou a fazer sucesso, administrar a própria carreira e se tornar o que ela tornou, é muita inteligência. Ela é muito inteligente. Eu acho. E outra coisa, e eu gosto das músicas, por incrível que pareça, adoro. Eu adoro as músicas da Anitta, eu escuto. Eu tenho uma admiração muito grande por ela. A Pabllo Vittar. Eu tiro, mas assim, eu a voz eu não gosto muito. Eu tenho reticências, né? Eu gosto muito da Gloria Groove. Também. Adoro a Gloria Groove. Pra mim, a Groove é a melhor que tem. É a melhor que tem. Então eu tiro, mas não é muito não, porque eu sou mais fã da Gloria Groove. A Groove é muito boa, portanto. André Fernandes, o transvacinado deputado do Estado do Ceará. Descarga. Descarga? Descarga para o André Fernandes. E a merda não desce, ainda tá aí. Amanhã o deputado vai rebater você nas redes sociais. Não. E se a merda não desce? Não, menino. Mais um. Acho que vocês não entenderam. Tem merda que não desce uma vez, não. Às vezes fica entupido, o tolete é grande, como o mato do... Ana Hickman. Olha, nossa, trabalhei com ela 2 anos. Eu fazia o Tudo é Possível. Olha, foi uma das melhores pessoas. E meu sonho quando eu fazia o show do Tom era conhecer a Ana. Né? E por incrível que pareça, Deus me botou dentro do programa dela. Passei 2 anos com ela, eu e a Dani Souza, a mulher samambaia também, que casou com o Dentinho, que hoje está morando no Ceará, que eu amo de paixão a Dani. E a Ana é uma pessoa simples. Olha, o que tem de linda, tem de simplicidade, é humana, é assim... Foram 2 anos assim que eu não tive um problema com nada, a não ser muito carinho dela, muito. Eu tenho até hoje uma foto que ela mandou tirar cópia, autografou, um dia me deu. Ela me dava o sapato dela, dava o salto, que ela calça mais do que eu. Digo, não adianta, né? Porque eu calço 38, ela calça 41. Caramba. Aí, um dia até eu tinha um sapato lá em casa, fui mostrar a uma pessoa que trabalha com moda. Nossa, esse salto é do estilista fulano de tal, que isso aqui, eu digo, pô, foi a Ana que me deu. Ela é que sabe quem é o estilista. Tiro, respeito e admiro. Ah, Falcão. Tiro, é da minha época. Quando a gente começou, o Falcão é muito inteligente, né? É assim, as pessoas... O Falcão é arquiteto, é uma pessoa assim... Eu acho fantástico, eu sou fãzão, amigo, e é uma pessoa muito, sabe, digna. É uma pessoa que tem um caráter maravilhoso. Tiro, Falcão. Camilo Santana. Tiro também, tiro. Nossa, Camilo tem um excelente trabalho como governador, fez um excelente trabalho... É todos, né? Juntando ele, a Isolda. Porque você sabe que do Brasil, 10 escolas, as melhores escolas, 8 são do Ceará. Legal. Quer dizer, você, né? O trabalho de educação, que é a base de tudo, né? Eu acho que a base de tudo é a educação. Então, você trabalhando a educação com esses jovens, futuramente o mundo pode ser melhor. Não agora, mas futuro sim. Rosi Cleia. Valéria Vitoriano. Olha, eu sou fã, adoro. Eu queria entrevistar essa mulher. Ela é maravilhosa, a Valéria é assim... Ela não tá mais atuando não, né? Não, ela fez o filme dos meninos, né? Do Edmilson Filho. Agora o último, né? É, ela fez o último. Mas como Rossi Cléa, não. Mas não é dando tempo, é igual a mim, faz quando tem vontade. Graças a Deus que ela chegou nesse nível, né? Mas eu acho também, na minha época, não só eu vesti de mulher, mas uma mulher também fazendo humor no Ceará, na década de 90, ela também e a Meirinha quebraram muitas barreiras. Verdade. Deputado Capitão Wagner. Eu tiro porque eu fui vereador com ele 2 anos. É uma pessoa inteligente, é um ser humano. É assim, eu gosto muito do Wagner. Então, Wagner, eu tiro pra você.
Espanta, ah, saudoso Espanta. Claro. O Espanta, tu acredita que foi eu que trouxe ele pra Fortaleza? Foi? Foi, que a gente foi fazer um espetáculo que era eu, Adamastor, de Fortaleza, ele de Natal e o humorista de Maceió. Aí a gente fazia o Nordeste. E aí eu fazia o Rebu na Praia do Futuro e trouxe ele pro Rebu e ele dormia lá em casa e no outro dia voltava. Ele tinha um diplomata. Aí voltava pra Natal no outro dia. Tinha que voltar endinheirado, porque num diplomata, meu amigo... Não, mas nem era muito dinheiro, não. Era assim, um V8zão era um V6? Era, eu nem me lembro, mas era assim, a coisa de trabalhar, de mostrar o trabalho, e conseguiu, né? O Espanta, pra mim, também, é o maior contador de piada até hoje que eu vi no Brasil. Não tem ninguém melhor do que o Espanta pra contar piada. Marcelo Rossi, o padre. Eu nem eu sei, porque eu não tenho, não sei nada. Eu vou passa passar, gol? Porque eu não sei, realmente eu não acompanho, okay. Lula. Tiro pelo que ele fez, né? Eu tava até comentando isso hoje. Não sou lulista, não. Mas assim, ele fez muita coisa boa, né? Muita, muita pelo Brasil. E é só isso, tiro e não quero assim entrar mais em detalhes, não, porque eu não quero causar polêmica, mas eu tiro. Tiririca. Tiro. Acompanhei o Tiririca. Desde a época lá da Praia do Futuro, da casa que eu trabalhava, chamava Olodum, e eu botei ele no meu lugar, ele e a Márcia, né? Que a Cléia faleceu, não sei se você sabe, aqui fazia show, faleceu, em Belo Horizonte, aqui fazia com ele a Márcia Rogéria. Atuava bem, interagia bem. Era a escada, né? Maravilhosa. E ele, a Maria, eu conheço aí o Tiririca, tem o quê? 30 anos. Eu tiro, sim. Ah, o Edmilson, falei dele. Cara, é um ser humano, assim, é humano. Tá aí, falar o que é ser humano. Edmilson Filho. Tá morando fora do Brasil, né? Ele mora nos Estados Unidos, sempre morou, né? Não é agora não, ele sempre morou lá. Ah, chama Meneghel. Aí eu não. Aí é. Pra mim é só emoção. A Xuxa mudou minha vida. Eu me lembro que em 99 eu tava internado numa clínica lá, né, que eu te falei. E assistindo o Planeta Xuxa, quando eu vejo, eu digo assim, meu Deus do céu, eu queria estar aí. Onde é que eu tô? E foi no dia que caiu minha ficha, sabe? Eu digo, nossa. Resumindo, voltei pra Fortaleza, 3 meses depois eu tava no Planeta Xuxa. Coisa boa. Isso aí eu prometi pra mim. Além da atração também. Eu prometi a mim mesmo que, desde aquele dia, eu digo, nunca mais uso droga, porque eu acho que, assim, o que Deus fez por mim, dizendo, ó, você tá aí, você não tava lá, agora você tá aqui. E a Xuxa tem uma coisa incrível, que eu sempre digo, ela, tu sabia que ela segue 180, 190 pessoas e ela me segue. Coisa boa. A gente conversa muito. Às vezes eu tô numa live, ela entra, eu digo, mulher, sai porque tu tá estragando, porque ninguém fala comigo, a não ser contigo. É uma pessoa linda. Eu já perguntei uma vez a ela, Xuxa, tu sabe a dimensão, né, da tua pessoa? Ela, não sei, ela não sabe. Ela é um ser iluminado. Pra mim, ela é um ser que não. Assim, ó, sei lá, isso é uma alma iluminada. Tirulipa. Tiro, e eu disse pra ele um dia no camarim, eu disse assim, Tirulipa, você tem uma vantagem. Você tem 10 vezes mais talento que seu pai. Por quê? Porque o Tiririca eu gosto, mas ele tem um personagem. E eu vi o Everson, que é o Tirulipa, fazer várias coisas. Aí num camarim um dia, muitos anos, eu disse pra ele, você tem muito talento. E olha aí onde tá, né? Ciro Santos. Tiro, porque foi a pessoa que eu comecei, foi a pessoa que eu, né, a gente trabalhou juntos, aprendi muito com ele, né? Como ele aprendeu comigo. Foi uma troca de aprendizado, né? Então, como eu não tirar o chapéu pra uma pessoa que eu aprendi, né? Matheus Ceará. Tiro. Matheus é hoje um. O Matheus não é cearense, não. É paraibano. Ele é. Pois é. É isso que eu queria entender. Porque eu queria descobrir. Porque ele era de Campinas, quando eu conheci, morava no interior de São Paulo. Eu não sei se nasceu no Ceará, mas não também. Morou. Mas ele não começou o humor no Ceará. Isso não. Ele começou o humor em São Paulo. Só o sobrenome que é Ceará, mas ele não começou o humor aqui. Ele não fez o humor com a gente. Né? Mas eu tiro. Ele nasceu em Fortaleza. Pois é, mas ele deve ter ido muito pequeno para São Paulo. Nasceu em Fortaleza, cearense. Mas deve ter ido muito pequeno. Bolsonaro. Não tiro. Tiro não. É o quê? É preto? Descarga? O quê? Não sei. Escolha um dos dois aí. Na dúvida aqui, se eu descargo ou assim. Ah, cara, eu acho que cada um tem sua cabeça, cada um... Eu não gosto hoje, sabe? Eu tenho que... Cada um tem que respeitar a cabeça de cada um.
Né? Mas eu, pra mim, você escolhe o quê? Ah, preto, né? E passa e cada um fica com o seu cada um. Whindersson Nunes. Tiro. Eu tiro porque é uma pessoa muito inteligente. O Whindersson, ele consegue se reinventar, consegue se recriar. É uma pessoa que estuda, é uma pessoa que vai atrás, é uma pessoa que corre. Eu acho que todo o sucesso dele, tudo que ele tem hoje é muito merecido. Parabéns, Whindersson. Acabou! Ainda bem. Ai, deixa eu... Ave Maria. Já viu no colégio quando a professora vai fazer uma sabatina com você? Uma arguição, lembra? Chamava arguição. Eu tava nessa arguição agora, chega que tava tenso. Mas foi muito verdadeiro. Uma sabatinazinha de leve. Primeiro, eu acho que tem que respeitar a política, cada um pensa de uma maneira, a pessoa age de uma maneira. Então, se respeite o pensamento de cada um. Uhum. Eu acho que política ninguém deve brigar por política, sim, eu tenho isso, sabe? Porque depois eles estão tudo junto, a gente é que tá brigado. Entendeu? Depois tá tudo daqui uns anos, vai ver. Que diabo é isso? Fulano tá junto com fulano. Você não volta pra política? Não, nunca. Eu digo nenhum isso convite. Nunca. Não, não tem nem perigo. Nem perigo. Eu acho que eu fui o Paulo antes e depois da política. Depois da política eu vi o outro lado da vida que eu não queria ter enxergado. Ué, eu vou ler o jeito de você aqui, eu tô respondendo de todo mundo. Aí é melhor não. Um presentão pra você aqui, peraí. Só manteiga. Isso é maravilhoso, viu? Mano, vai subir pra serra amanhã? Não, eu não vou amanhã, não. Amanhã ainda vou ficar por aqui. Mas a isso bananinha... aqui à noite. Essa banana, eu vou dizer um negócio pra ti, não pode comer escondido. Sim. Porque quando você mastiga, ela fica tão crocante que quem tá do lado escuta. Mastiga pra tu ver como dá pra ouvir. Não, eu fiz aqui, e aí reclamaram. Escutou, não, Lobão tá barulho. Mastigando direto. Mas ali. Não, é porque não dá pra esconder o barulho, não. Porque ela é tão crocante, tão gostosa, que, ó. Olha, então não tá fazendo muito, não. Mas, meu, quando eu comi, eu já comi, eu conheço esses produtos, são maravilhosos. É muito bom mesmo. E essa aqui é a pasta de alho. Não, aqui. Ai, cadê a de alho? Uhum. Ah, eu conheço a de alho. Essa aqui é a manteiga. Uhum. A manteiga. Essa aqui é pra você fritar. É um bife, tudo, e tudo vegano. Esse aqui tudo. São produtos veganos. Tá um pouquinho igual o que você falou, tá meio... Pois eu te falei. Molinho. É, pois é, não tá crocante. Tu mastigou, não fez barulho, é porque não tá... Mas ela faz barulho mesmo. Ah, tá muito bom, muito bom. Mas é porque... Mas essa não tá, não tá crocante como é. Bom demais. Eu acho que o segredo é abrir e comer tudo logo. Não deixar pra depois. Paulo, muito obrigado. Deixa um recado pra todo mundo aí, fica à vontade. Olha, eu queria agradecer a você, Lobão. É sempre a oportunidade que a gente tem de mostrar pras pessoas, de levar, né, pras pessoas o que a gente viveu. Né, de errado, de certo, e poder com que as pessoas te conheçam melhor, né, para tirar o próprio pensamento, né, de cada um. E eu tenho só que agradecer mesmo e que sejam felizes, né, que eu estou procurando ser feliz. Opa, valeu mesmo e obrigado pelo carinho. Tem só que desabilitar que quando for pegar, porque eu estava respondendo o pessoal que estava no Santander mandou aqui um. O Santander mandando. O Banco Santander. Pro Paulo Diógenes? Não. Ou é essa aqui? Sério? Santander? Não. É. Santander. O que é que tá dizendo? Deve ser algum golpe, Marcelo. É golpe, são golpes. É mesmo? Divulgou aí o Santander, assim, abre uma conta sem limite do seu cartão SX. É golpe, filho. Meu Deus do céu. Não, nem cartão nós gosta, filho. Não gosta de cartão, não, nós. Não. Meu cartão único que eu usava era o da Mesbla. E o meu da ficava pernambucana. É, o Ronce. Ronce é mesmo. Depois obrigado, Paulo. Ô, Lobão, muito sucesso. Muita luz, fiquei muita muito luz. Feliz, viu? Muita luz. E a gente ter dividido, né? Uhum. Tanta coisa aqui, né? E aprendido, né? Importante. Tanta coisa. Sua garrafinha tá aí cheia d'água. Você quer que o Guilherme encha com mais água? Só se for da mesma marca. É a mesma. A mesma tá ali. Garrafãozão então, ali, ó. Tem? A Nai veio deixar mais água, deixou? Nai, você não deixou mais água, Nai, tem que vir correndo e deixar mais água, Nai. Tá acabando, viu? É muito bom, viu? Maravilhoso. É Guilherme, pega aqui, Guilherme. Pega aí, filho. Eu bebo muita água, né? Eu também. Rapaz, eu acordo, eu bebo um copo d'água. Eu bebo um copo d'água quando eu acordo, acredita? 2 horas de programa foram? 2 horas? Acho que 2 horas e 5 minutos, 10 minutos, né? De muito aprendizado, de edificação pra nossa vida, de lição pra nossa vida. E uma parte da biografia da vida do Paulo Diógenes, como ela é por ele mesmo, né? Paulo por ele mesmo. Paulo por Paulo. É isso, né? Paulo por Paulo. Porque sem ninguém,
né? No ouvido dos outros, né? É pela boca dos outros, é pela minha própria boca, né? Então é a minha história da minha vida mesmo. E é isso aí, ruim ou boa, foi essa que eu construí. Não, maravilhosa. Todo mundo elogiando você aqui, viu? Coisa boa, filho. Nem na política estão criticando você aqui, né? Porque você decidiu e tal. Não, mas. E os caras brigam pra caramba aqui com o negócio de Lula, de Bolsa, não sei o quê. Não, mas é como eu digo, eu acho que a gente tem que respeitar o pensamento de cada um. Eu acho que o mundo vai melhorar quando existe uma coisa chamada amor. Tá entendendo? Porque o princípio de tudo é o amor. Sem o amor, nada acontece. Então, assim, por que é que eu penso de uma maneira, você é obrigado a pensar? Não, então eu tenho que lhe respeitar da maneira que você pensa, me respeite da maneira que eu penso e vamos ser felizes, que isso é o mais importante. TV Oeste do RN, tá mandando um abraço para você. Obrigado. Cidade de Caraúbas, no Rio Grande do Norte. E o Felipe Magalhães perguntando, ele não tem Instagram? Tem, é Raimundinha Comédia. Não, é arroba Raimundinha Comédia. Porque eu mesmo, Paulo Jorge, não tenho. Mas a Raimundinha tem. A Raimundinha que é a famosa, eu sou apenas o... Tá aí, ó, na tela, Raimundinha, arroba Raimundinha Comédia. É, arroba Raimundinha Comédia, isso mesmo. Obrigado, gente. Amanhã a gente se encontra a partir das 7 horas com Lana Galvão, ex-cantora do Dedinho Gouveia, do Gaviões do Forró e tantas bandas aí, vai ser muito bom. Na quarta-feira a gente tem o Matheus Bill falando sobre o Forró Real, sobre a vida dele, sobre o Chico Bill. É o neto do Chico Bill, né, que tá voltando com tudo aí. Na quinta é a Gleice Mar, que foram do Rabo de Saia, Rabo de Saia também, né? Várias bandas tiveram aí, Black Banda, né? Vixe, cara, o Renato da Black Banda. O Renato teve aqui. Teve? Aí teve, quem vem, cara, agora que é o Mário. O Renato é bom de... O Renato, o papo com ele foi, ó, flutuando. O Renato tem uma cabeça muito arejada. Trouxe porque... o Armando já? O Armando ainda não. Sabe quem é? Que era não. A banda dele, era... Que virou banda pirata? Alta Tensão. Alta Tensão, sim. Que sim, era o sim, Rony. Sim. E o não trouxe ainda Armando. Não, mas vou atrás, não vou acho que a... Não, a Cátia... Trouxe o Marcílio também, foi muito bom. Vocês sabem a pessoa que eu amo do forró? Que eu sou fã, Cátia de Troia. Ela vem pra cá agora em julho. Olha, eu falei com ela, ela tá no interior de Pernambuco, né? Ela vem pra cá agora em julho. Mas a Cátia, pra mim, até hoje eu escuto. E uma coisa que eu aconselho todo mundo a escutar, que é o acústico de Luiz Fidelis. Cara, é a coisa mais linda do mundo. Só poesia, só poesia. Se você escutar o acústico de Luiz Fidelis, você não deixa de escutar. Todo dia eu escuto. Coisa boa. Porque a gente escutava... Ela cantando, né? É ele cantando. Ele cantando. No violão. E o Carneirinho no... E assim, a gente escutava e não olhava. Quando você vai escutar e ouvir a letra, você fica fascinado. Coisa boa. É um poema, como você diz. Aquele cara é incrível, Fidelis. Obrigado, gente. Obrigado, Paulo, mais uma vez. A direção de Marcelo Barros, na produção dele, o nosso... Guilherme Dantas... O menino das meninas. A gente fica por aqui na direção geral da Elis Rodrigues, doutora Elis Rodrigues. E um grande abraço para você, do Leonardo Lobão. Mais uma vez abraçando de forma fraternal e com muito amor e respeito. Me sinto honrado em ter conversado com Paulo Diógenes, nossa eterna Raimundinha. Está na voz desse homem, na interpretação desse homem também, nas mãos desse homem que escreve tudo, pensa, mas escreve. Ou escreve e pensa, ninguém sabe, enfim. Só pensa. Ele só pensa, né? Um abraço, gente. Tchau, tchau. Fica com Deus. Até amanhã. Jesus abençoe sua vida. E não se esquece, 7 horas da noite, amanhã a gente se encontra mais uma vez. Tchau, tchau. Fica com Deus.